A todos, está no ar o programa É da Gente, com Lucas Aquimone Tiago Aragão. Boa noite, Tiago. Boa noite, Lucas. Boa noite, telespectador. É um prazer estar aqui mais uma quinta-feira, né? Entrando aí na sua casa ou no seu celular, onde você estiver, para poder trazer um papo super agradável aqui com o nosso convidado de hoje, né, Lucas? Mas antes a gente precisa enaltecer e falar um pouco dos nossos parceiros. Pessoas que acreditam nesse projeto estão conosco, tá bom, Lucas? Quem são nossos parceiros, Lucas? Olha, enquanto eu vou falando nossos parceiros aqui, vocês já vão se inscrevendo no nosso canal, né? Para acompanhar e comentar, né? Vocês fazerem suas perguntas também aí ao vivo. Enquanto eu vou falando dos nossos patrocinadores, vocês já vão se inscrevendo aí. Olha, nossos parceiros, começando aqui com o Autoposto 405, que é o posto de Piranga em pau dos ferros. Inclusive, dia 14 agora tem sorteio de dois vouchers no valor de 250 reais. Na compra do seu combustível, você vai abastecer o seu veículo. A cada R$ 50,00 em abastecimento, você recebe aí o seu cupom fiscal, faz a troca para você concorrer né todo mês a dois valores, valor R$ 250,00. Ao final de tudo, dos prêmios, dia 14 de janeiro, tem uma Honda Bros 160 cilindrada, zero quilômetro, esperando por você, assim como também duas TVs de 50 polegadas. Tudo isso lá no Autoposto 405. Nós temos também nosso parceiro Kaak que é o Laboratório de Análises Clínicas, que fica aqui no Centenário, no Hospital Centenário em Pau dos Ferros, onde você pode fazer todo o exame laboratorial, tá certo? Com a equipe profissional, profissionais qualificados, o resultado sempre aí de confiança. Então, é um laboratório que tem o selo aqui do nosso programa, tá bom? Outra empresa, outro parceiro nosso, a Dental Nunes, material hospitalar o seu você que está aí na formação aí né que está se formando em odontologia merece muito é, passar lá na Dental Nunes porque nós temos os melhores preços e os melhores produtos seja na área hospitalar na área da saúde aí, esportiva você que pratica atividades físicas é muito importante você passar lá na Dental Nunes, porque nós temos isso e muito mais para você. Outro parceiro nosso, o Pit Stop da Nona. Pit Top da Nona, que está disponível para você comprar seu sanduíche, seu filé à parmegiana. Vários pratos muito bons, muitos bons. Inclusive, essa semana eu comprei lá um sanduíche, ó, uma delícia. Vá por mim, tem um lombado, Avenida São João também, muito bom, viu, Tiago? Tem um lá que. Tiago Big Magem. Ma Aí ia falar. É. é o que tem porco, Isso. né? Com abacaxi. É um agridoce. É um né? agridoce. Tiago, se acaba. Toda a vida que vamos lá é uma despesa medonha, porque Tiago gosta muito desse sanduíche. Eu nunca vi. É dois, três. E como, como demais. Você vê ele assim, mas como mais que eu. Sim. Tem também. Você pode pedir da sua casa, né, Tiago? Agora pelo WhatsApp, entrando pelo Instagram também, é, você pode pedir de onde você estiver. Olha, a mídia positiva também é nosso parceiro aqui. A mídia positiva tem a melhor estrutura para o seu evento. Seja aí caixa de som, aquele gradeado para as festas. Toda a questão ambiente, tá? Eles têm o um melhor ambiente para você. Festas palco, temáticas. Né? Palco, palco. Som, iluminação. Isso, né? aquela sala da saudade, chama, né? Do, dos isso. formandos. Aula da saudade. Né? Aula da saudade, né? É, formatura. Isso, da formatura. Eventos, grandes eventos em prefeituras, em praça pública. Hoje a mídia positiva tá na região do Alto Oeste toda, né? Levando a melhor estrutura, a melhor sonorização, a melhor iluminação. Sem dúvida lá com a mídia positiva. Eventos que marcam, inclusive, eventos né? Tem esse logo, né? né? Isso mesmo. Outro parceiro nosso, a Ultramed, né? É Doutor Raimundinho aí, especialista em ultrassom. Ele faz a ultrassom como ninguém, viu? Se você está precisando fazer uma ultrassom, procura a Ultramed, que tem os melhores aparelhos mais atualizados e o melhor resultado. Sempre aí nos ajudando a trazer o seu diagnóstico. Outro parceiro nosso aqui, Tiago, é a ótica do trabalhador, que é a ótica que mais cresce no Nordeste. Inclusive, ontem teve consulta, esse mês agora. De abril que nós estamos, você comprando o seu óculos de grau completo, você vai ter a caixinha premiada. Nela você vai puxar um cupom e lá vai ter desconto, você pode ganhar lentes do seu óculos, você pode ganhar óculos de sol, caixinha de som, fone de ouvido, garrafa térmica, são vários brindes. Tudo isso para você. Não tem essa de ah, é um sorteio não. Lá é você que comprou, ganhou. Você já puxa e já tira lá na sorte. Outra Outro parceiro nosso é o Na Casa Sushi bar Restaurante. Na casa você pode pedir aí agora através do Instagram também, tá? O WhatsApp, eu vou conseguir o WhatsApp aqui com o meu amigo Ed Ondas, toda a turma lá na casa, porque o melhor sushi e é na sua casa. Então, onde você tiver aqui em Pau dos Ferros, você pedir. Tem aqui em Pau dos Ferros uma filial, que foi a primeira, né? E uma lá em São Miguel, também muito bom, de verdade. Inclusive, meu amigo Baldo tá ali, qualquer dia eu vou convidar ele para subir a. a né, a serra junto comigo pra gente comer um sushi lá, tomar um, né, um, um suco de laranja, viu, Bal? Com um sushizinho maravilhoso do nosso amigo de Ondas lá em São Miguel. Olha, Express Conveniência também, é, trazendo as melhores bebidas geladinhas na sua casa. Nós temos dois filiais também, duas filiais, um aqui próximo ao nosso estúdio, que pega aqui a rua. Me ajuda aqui, Tiago. Essa rua é Metério Fernandes. É Metério Fernandes, né? Junto com a Avenida da Independência, Independência, né? exatamente. Então, nesse cruzamento tem a Express Conveniência e lá em cima, lá perto do prédio Titanic... Isso. Tem outro também. Então... Ali é a o... Manuel Alexandre, né? Já entrando ali como que vai para Luiz de Oz. Né? Quase um cruzamento ali, naquele ferro de gomar mesmo ali próximo, Isso. né? O Manuel vai vai para o... o... A rua José Alves de Queiroz Isso. José Alves Queiroz com a rua Manuel Alexandre. Tem próximo ali. Então, muito bom de verdade. Peça agora sua bebida geladinha na sua casa. E o preço também é muito bom. Isso. Outro parceiro nosso aqui é a Sertão Link, que é a melhor né, provedor, melhor provedor de internet, não só de pau dos ferros, mas em toda a região. Chegando aí na sua cidade, com o melhor atendimento, melhor assistência técnica e, claro, preço justo. Se você estiver pensando em preço justo, você pensa na Sertão Link. E agora tem um detalhe, é o Wi-Fi 6 Turbo, né? Wi-Fi 6, né? Que é o roteador, né? É. Que tem o... 6G, né? 6G, né? né? Wi-Fi 6G, ou seja, de maior velocidade. Só a Sertão Link, inclusive, está instalando hoje em dia esse Wi-Fi aqui na região. Inclusive, para os nossos telespectadores os da TV Sertão também, Isso. né? Isso. Que a, a, a Sertão Link tem um... um canal de TV né também a gente tem uma gama de canais são mais de 100 canais para os assinantes da TV da Sertão link então quem é assinando da Sertão link tá vendo agora o canal da TV Sertão e mais outros 100 canais disponíveis Então não tire aí porque nossa grade nossa programação todinha tá passando justamente tanto aqui no YouTube como na TV Sertão é isso aí. Tem alguma coisa para falar? Não, era só para dizer que a TV Sertão tem esse benefício que você pode assistir pelo telefone, né? Uhum. Então, pelo telefone, onde você estiver, seja na sua cidade, na sua casa ou em qualquer canto do Brasil, do mundo, inclusive gente assistindo de Portugal, tem isso. existe. Tem um né? amigo Igor. sempre está lá. Isso isso. E aí você pode assistir de qualquer canto. Basta ser assinante Sertão um Link, você baixa o aplicativo da TV, né? E aí você assiste de onde tiver, da comodidade que você se quiser, né? Isso. E para finalizarmos, aqui a CDT, que é o Centro de Diagnóstico e Tratamento de Imagem que funciona aqui na rua Quintino Bocaiúva, fazendo tomografias, ressonâncias magnéticas. Se você precisa realmente então, do melhor exame, da melhor imagem, você tem que procurar a CDT, que esse é o lugar para você fazer o seu exame, tá certo? Ter o seu diagnóstico de confiança, então não tem outra CDT. Tiago, acho que concluímos o nosso quadro aqui. De patrocinadores. Sim. Vamos agora chamar o nosso convidado e lembrando: se inscrevam no nosso canal para você acompanhar tudo e batermos esse papo. Nós estamos também acompanhando o nosso chat, né, Tiago? Isso. Aqui nós estamos falando com vocês, mas sempre estamos dando uma olhadinha e vendo as perguntas, comentários. Daqui a pouco, você mandando sua mensagem, a gente vai falar aqui. Vocês estão aí acompanhando tudo. Exatamente. E, e continuando ainda, né? Dentro de Rafael Fernandes, né? Sim. Trouxemos a semana passada o vereador Vinícius e hoje a gente traz uma pessoa bastante especial que tem uma influência política muito forte foi vereador presidente da câmara né e hoje é pré-candidato a prefeito em Rafael Fernandes nosso querido Jório César prazer Jório seja bem-vindo ao estúdio da TV Sertão, o programa é da gente é um prazer estar aqui nesta noite com você meu amigo boa noite amigo Tiago amigo Lucas boa noite a todos os telespectadores do programa é da gente estamos aqui Cara. E Jório, eu queria começar é, na expectativa de conhecer um pouco mais você. Tanto eu quanto o Lucas, eu acho que o telespectador também tem um pouco de curiosidade de conhecer quem é Jório. Jório nasceu aonde? É filho de quem? Conta um pouco pra gente aí da sua origem, Jório. Certo, é, Tiago. Por coincidência, estou em Porto Sou filho e natural de Porto Ferro. Certo. É, eu nasci no, no ano de 1980. Sou filho de Maria Augusta, professora. E de José Nilson em memória, já meu pai falecido, é, agricultor, certo? É, minha infância, é, corri nesses tabuleiros de pau de ferro todinho aqui na localidade Princesinha do Oeste, certo? Da minha infância até os meus 16 anos. 16 anos eu fui estudar na IAFS de Souza, Escola Biblioteca Federal de Souza, certo? Lá passei três anos, fiz um curso técnico. Fiz o meu segundo grau e, e em conjunto com o curso técnico em agropecuária. Sempre gostei muito da roça do campo de criar, né? Então meus avós sempre tiveram terras, propriedade, meus pais, e a gente nasceu e se criou nesse meio. Aí eu fui fazer esse curso e, por incrível que pareça, quando terminei o curso lá, é, conheci minha minha atual esposa, né, no ano de 1999. Por sinal, a gente já tem mais de 20 anos, né, de, de um casamento muito saudável, graças a Deus, de uma família maravilhosa. É isso, bacana. E aí, é, é, Jorge, nessa perspectiva, você nasceu aqui, como você disse, né, foi estudar, foi estudar em Souza, né? Mas e aí, em que momento você vai morar em Rafael Fernandes? É, como eu te falei, em 99 eu, eu... Eu vim de, de Souza para Pautos Serrros também, Sim. né? Eu vim trabalhar. Por sinal, passei oito anos trabalhando de frentista. Eu trabalhava no posto Independência, certo? Aí saí do posto para ingressar na política. É só também enfatizando aqui, eu sou de raízes políticas de Rafael. Certo, certo. É meu meu bisavô foi político, é gente Chagas... É meu bisavô, é meu avô foi político, o Cesário Chaves de Oliveira, e alguns tios também que ingressaram na política lá. Então, a política que queira que não queira está na minha veia, Sim. mas o meu maior propósito na política é servir, Sim. é ajudar o próximo e é ajudar aquelas pessoas que mais precisam. Né? Aí conheci também a minha esposa que era de família política, Isso. e aí eu ingressei. Bacana. E aí você foi eleito em que ano, Jora A primeira vez que você foi, você foi eleito vereador foi um mandato, dois? Quantas vezes você foi? Rapaz, eu fui eleito no ano de 2008. Certo. É, eu vim para do Serra em 99, e passei oito anos trabalhando de frentista, certo? Aí saí de, de, de frentista e fui ser político em Rafael em 2008, que por sinal e, e virtude... É, já fui o vereador, primeiro mandato, bem eleito, certo. certo? O Luizinho já, por sinal, foi meu parceiro e eu sempre, eu sempre dizia, Luizinho, não é justo eu tirar mais votos que você, rapaz. Logo na primeira e consecutivamente três vezes o mais votado do meu município. Bacana, né? Isso é um reconhecimento, né? De um trabalho, né? Ninguém é, eleito a... é. Ninguém é eleito e reeleito três vezes e o mais votado à toa, né? E não tem, né? E Jório no primeiro mandato seu assim quando você chegou você foi ser político foi ser vereador naquele momento qual era a demanda mais importante para Rafael quais assim as queixas e as necessidades da população que o vereador naquele momento atendia ali rapaz na verdade Tiago é a gente, a gente era oposição certo. certo a gente era oposição e ganhamos de uma situação muito concentrada que no tempo Mário era o prefeito e colocou uma sucessão onde houve uma rivalidade dentro do grupo deles para nossa sorte e Nicodemus, o, em memória o meu sogro uhum. ele ele sempre teve na política servindo ao povo foi prefeito é, em 96 a 2000 não teve esto na sua reeleição e passou oito anos na luta que justamente esses oito anos que eu passei aqui trabalhando foi ajudando realmente a ele Sim. Eu ajudei muito a ele sem nem ir ser político em Rafael. Mas logo em 2008, meu meu cunhado Nicol Júnior teve o êxito né, do mandato e eu também já entrei como vereador. É, naquela época, tinha muita coisa a fazer. Tinha muita coisa a fazer. E eu já fui ganhando uma credibilidade logo no meu, no meu primeiro mandato, no meu primeiro ano que me lembro muito bem, Rafael Fernandes sabe disso e viu isso, presenciou isso, é, foi as estradas. Vocês aqui sempre, às vezes, falam nas estradas, mas em 2008 era uma calamidade. Uma gestão um pouco meio desgastada, final do mandato, certo? E não existia estrada. E eu peguei logo de início, eu também muito esforçado, toda a vida eu fui um cara muito trabalhador, e, e lutador. Então, voluntariamente, tinha um mandato de vereador, mas voluntariamente eu caí logo em cima, juntamente com a gestão das estradas, que era o primeiro passo. Ninguém andava. Ninguém andava no município de Alfa Fernandes. Aí, é, Nicodemos logo em seguida, muito também corajoso e gostava de fazer as coisas, tanto para o povo como para o município também. Né, é, locou uma retroescavadeira, porque não tinha maquinário no, no tempo, no município não existia maquinário, pegou tudo quebrado e sucateado, certo? Ele locou uma retroescavadeira e duas caçambas e me botou nas minhas mãos. Eu, até então, não conhecia todas as estradas vicinais do meu município. Então, isso aí se viu de experiência para mim e eu... Se tornei é um grande político. Por quê? Porque eu fui para a Ativa, voluntariamente fui fazer as estradas do município. Agora, isso eu digo a você, eu fui fazer juntamente com esse maquinário. Porque eu saía de casa de 6 horas da manhã para tomar de conta e chegava em casa à noite, com muita responsabilidade e dedicação. Então, logo aí já comecei a servir ao meu município, Rafael Fernandes. E aí, nesse, nesse, nesse trabalho, Jorge, como você diz, que assim é, que acabou ga garantindo uma certa confiança da população nesse primeiro mandato. E isso te ajudou? Você considera que foi a principal, digamos assim, a ação sua do seu mandato, foi essa disposição de refazer as estradas com esse maquinário. E isso te garantiu essa, essa segurança com a população para a reeleição? Com certeza, porque aí eu tanto conheci as, a, as estradas vicinais, como eu conheci toda a população da zona rural. Toda a população da zona rural, eu conheci fazendo as estradas, porque ali a gente pegava um trecho e lá tomava um café, tomava uma água, aquele Sim. pessoal que, tinha, que via aquela necessidade e aquela deficiência naquele momento, né? É, então nos ajudava, no, no, nos, da, nos agradavam naque, na, naquele Sim. momento ali. Então eu conheci toda a população da zona rural do meu município. Conheceu todos os anseios, né? Toda, né? Que conheci. O que necessitava e conheci o eleitorado para minha próxima uhum. disputa, na verdade. Sim. Então, a minha próxima disputa eu já consagrei, começando das estradas do meu município. Bacana. E aí foi três vezes vereador. No terceiro mandato, você foi presidente da Câmara, foi isso? É, aí eu fui a, até que muitas, algumas pessoas é, diziam, é, Jório. Foi bem votado na primeira. Vamos ver se o Jorge vai ser bem votado na segunda. Porque tem esse, tem, tem esse estigma, ah, é, né? Porque aí é onde você prova o trabalho. É. Você só prova disputando. E Azul urnas é quem julga. As urnas julga se você prestou ou se você não prestou. Se você foi bom ou se você não foi bom. Então, mas por incrível que pareça, tia, como eu te falei. Eu aumentei minha votação, na primeira eu tirei 401 votos, isso se eleger o vereador com 168, então eu tive uma votação é, expressiva. Mais do que o dobro. Né? É, e na segunda, na, na, na minha, no meu segundo pleito, eu aumentei minha votação, eu aumentei minha votação para 427 votos, então eu aumentei ela, né? Então eu sempre conduzi, tirando uma votação para eleger praticamente duas vagas. Que, por sinal que por sinal até ouviu uma entrevista aqui com o Dr. Felipe cortes essa semana Sim. certo ele ele confidenciando muito a questão da nominata e o vereador às vezes que queira enfrentar uma campanha em um partido só é complicado porque às vezes ele não vai atingir o coeficiente e por incrível que pareça nas minhas três campanhas eu não precisei de ajuda eu atingi o coeficiente ajudou minha três outro... eleição e ajudei a eleger dois ou três vereadores. Bacana, realmente muito expressivo. E aí, Jório, você foi presidente da Câmara no terceiro mandato? No terceiro mandato, eu tive o privilégio de ir administrar a Câmara Municipal. Mas toda a vida, Tiago, eu sempre separei. Rafael Fernandes me conhece e o povo de Rafael Fernandes sabe. Eu sempre separei é, a minha família da política... E do meu negócio. É por isso que até hoje eu acredito que está dando certo. Porque se a política atrapalhar a família, não dá certo. E se a política vir atrapalhar o meu negócio, que é onde eu sustento minha família, também eu acredito que não vai dar certo. Você tentou sempre distinguir essas, essas, essas três matérias, certo? E fui é, expressar um sentido também de organização. Então eu. Fui presidente da Câmara por dois biênios, fui os quatro anos seguidos. Que, por sinal, fiz um brilhante trabalho, certo? Lá na Câmara eu fiz um excelente trabalho, isso daí eu tenho certeza, tanto na parte de funcionário, quanto dos meus colegas vereadores, e como para organizar aquela casa, aquela casa do povo, né? Falar em casa do povo, eu, eu, eu vou, mais volto. Eu vou fazer um assunto, eu vou falar um vou fazer uma pergunta a você a respeito de algo muito é, é, atual, Receba. recente. Você falou aí da Câmara, questão de organização, e depois eu volto pra gente poder ir na linha cronológica de tudo que você tá falando. Mas recentemente, já a gente viu, você é um cara da construção Civil também, né? Recentemente a gente viu uma reforma na Câmara Municipal de Rafael Fernandes, que a gente até teve até matéria sobre isso, que mostrou que foi feito, foi retirado fachada. a fachada né, da Câmara Municipal e com a perspectiva de fazer uma reforma. E a gente esperava que de repente essa reforma viesse acontecer para mudar literalmente. Eu passei recentemente lá. E não vi essa mudança. O que eu vi foi uma mesma fachada, praticamente, mudando só o piso e um letreiro lá de ACM. Meu amigo, você foi presidente da Câmara Municipal de Rafael Fernandes. Tinha necessidade de fazer aquela reforma nessa fachada que foi feita agora, recente? Só voltando um pouquinho também, Tiago, a uhum. sua pergunta. É, quando, quando eu atuei como presidente daquela casa, é, mantinha tudo em dia credibilidade com os fornecedores, e o que sobrava, não é querendo ser mais do que ninguém, nem mais direito do que ninguém, mas o que sobrava todo final de ano. Eu só queria saber o que tinha nas contas da Câmara Municipal em novembro. Todo mês eu perguntava à minha secretária, e por sinal, quero mandar um abraço aqui para Maura, que foi uma grande secretária minha. Uhum. Certo? Maura, você pagou a todo mundo, os vereadores, tudo bonitinho, Fornecedores, tudo bonitinho, paguei, Jorge. E você não quer saber quanto é que tem, Jorge? quer não. Então, quando chegava em novembro, aí eu dizia, Maura, agora eu quero saber quanto tem, que é para poder eu saber o que é que precisa aqui na Casa do Povo, para poder eu implementar e melhorar. E toda aquela fachada e toda aquela estrutura da Câmara foi mudada no meu mandato. Eu que mudei toda aquela estrutura, é uma estrutura nova, é uma estrutura de três anos atrás, quatro anos no máximo, certo? Que a gente está no final Sim. aqui do mandato, então é, tem três, quatro anos. Foi uma fachada que, por sinal, chamou muita atenção em toda a região, Foi. porque estava muito, de... muito acabado, muito, muito desfavorável. Muito debilitado né? o prédio hum, em si, certo? Mandou. Mas a estrutura do prédio, Tiago, eu deixei toda equivalente e equipada para lajear. E eu mudei a frente, climatizei, eu troquei toda forma de som, poltronas novas, bonitas e elegantes. Eu coloquei carpete na Câmara, que algumas pessoas diziam, Joro, lá na Câmara dos Deputados é carpetado, depois vou botar na Câmara de Rafael também o um carpete. Então eu mudei a cara e a visão e dei um conforto. Tanto para os colegas vereadores como para a população, que lá tem um salão, por sinal, muito excelente para reuniões, para debates, certo? Então eu fiz isso, prestei esse serviço e deixei esse legado. Perfeito. E aí eu reforço a pergunta: havia necessidade dessa reforma agora, Júlio? Com todo o respeito à, à colega vereadora, que também foi minha isso. colega vereadora, não, existi, não existia. Para quê? Não tinha para que fazer aquela mudança. Ela era para. Se tinha dinheiro realmente sobrando, porque é, eu sei até os quantitativos, Tiago. É, quando eu saí do mandato, eu saí, aí foi no tempo da, da pandemia, então os FPM estouraram. Sim. É, em janeiro, logo, o Lucas, aumentou 19 mil. Aumentou 19 mil no repasso da Câmara. Repasso mensal, sim. É, mensal. Sim, né? Então, eu, eu, quando eu controlava tudo, é, sobrava ali 4 mil reais, 5 mil reais. Eu sim. deixava para o final do ano eu fazer a reforma. Então, começou aí, já, já ultrapassou para 19 mil a mais. Então, vamos que sobrasse aí 20 e poucos mil reais. Então, um montante de dinheiro que, quando chegar ao final do ano, ia, só, ia ter uma, uma quantia de mais de 200 mil reais em sobra em caixa. Da gestão que eu fazia, certo? Então, eu acredito que a colega é, Neudas, que eu, que eu tenho um grande respeito por ela, é, como, como, como amiga, como parceiro, como representante do povo, mas administrativamente na Câmara, ela era para ter lajeado a Câmara. Que eu deixei um projeto na gaveta, no final do meu mandato, eu mandei um arquiteto e um engenheiro fazer um projeto para lajear a Câmara, que eu deixei toda coloniada para lajear a Câmara e fazer oito gabinetes para os oito vereadores, que só quem tem o gabinete lá é o presidente. É uma surpresa que eu tive é, também, que a gente não sabia, o Vinícius disse que, que... até hoje na Câmara Municipal não existe salas para os vereadores poderem atender e despachar. Absurdo, né? É, que é, que é... verdadeiramente é. absurdo. E não tem direito a assessor, né? E não tem direito a assessor não, também, não, né? Não tem... Pelo lá, menos assim, não, não, não são todos que têm assessor, segundo o é. contexto, ele não tem. No meu tempo, existia o assessor jurídico da Câmara, mas né? Da Câmara. Da mas... Câmara, que tirava algumas dúvidas dos do, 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 do vereadores. Mas era um assessor só para... Para todo mundo. Para du... tudo. É. Porque aqui, aqui em Paulo eu acredito que seja a realidade de algumas câmaras também, cada vereador tem direito ao seu assessor. É. Hein, lá no... não, Exatamente. Não. E aí, Jorge, vem, vem um despreendimento político, porque uma pessoa que se elegeu três vezes, com crescente aumento na sua votação... É presidente da Câmara dois biênios e aí resolve arriscar, que é, é arriscar, né? Você saiu dessa zona de conforto, digamos, para ser, é, na época, candidato a vice na chapa com Sigmar, não foi isso? Não, porque com certeza, Tiago, quando houve o um rompimento, isso. eu passei um ano, eu passei um ano trabalhando Sim. diariamente no meio do povo em uma terceira via. É um suposto certo. terceiro candidato. Esse rompimento, Joro, esse rompimento tem, existem várias versões para esse rompimento. E todo mundo, tem, todo mundo deu a sua versão. Vieram aqui, Bruno veio aqui e falou. O rompimento aconteceu por quê, Jório? Qual foi a situação que você considera que foi assim, o de, de, divisor de águas para o rompimento, na sua opinião? Rapaz, o meu rompimento com o prefeito Bruno, que por sinal, ele não queria até. Ele não queria, ele, ele sempre teve um diálogo comigo. Mas eu ainda sou do tempo do quadrado, posso até dizer assim, é Tiago? eu sou um cara muito correto e eu prezo, eu prezo muito a, a palavra, a dignidade do, do ser humano em qualquer área que ele exerça, certo? E o caráter, certo? Então, o rompimento foi por questões, foi por questões que Bruno foi eleito com a nossa ajuda, foi eleito com o nosso trabalho. Mas, em princípio, em primeiro lugar, ele foi eleito apoiado por Nico Júnior, mas com um trabalho e uma dedicação da vida todinha do meu sogro, em memória a Então, quando Nicodemos veio adoecer, que a gente elegeu, trabalhamos e elegemos, todo mundo junto, Bruno. E Bruno era um estudante de direito, Bruno não sabia nada da política, é, Bruno nunca tinha prestado um serviço sequer no meu município, é, foi escolhido pelo meu sogro. E o meu sogro era um, um velho muito linha, linha dura e direta. Certo? Se ele dissesse ser assim, é porque ele sabia que assim ia ser melhor para uma condução futura. né? E talvez, por sinal, no tempo, é, eu me recordo, o Bruno talvez não fosse nem o candidato de Nicó que era o prefeito. Mas Nicodemos bateu na tecla e elegemos, trabalhemos, graças a Deus, todo mundo ficou com a vitória, né? Mas logo em seguida veio uns problemas familiares e eu no meu trabalho também já tinha um pouco deixado. É, a gestão na, nas mãos deles... Né? E fui para minha luta... E em vez de quanto escutavam os rumores... De Nicol Júnior... E Nicodemus já um pouco debilitado... Porque enquanto Nicodemus teve força... Ele atuou... Mas chegou o ponto dele se debilitar... E Nicol Júnior mais Bruno não se entenderam... Não se entenderam... E com isso daí... Eu comecei a me rebelar contra Bruno. Contra Bruno. E cheguei ao ponto de tomar uma decisão quando o Nico Júnior me falou que Bruno não estava sendo coerente com o pai dele. Então, quando o Nico Júnior me passou esse fato, que eu, por sinal eu posso até ter pouca experiência para política, certo? Na época, posso até ter sido imaturo, mas eu agi pela emoção, agi pelo caráter e pela razão. Pela razão. Porque a gente tem que se lembrar quem um dia deu a mão para a gente. Se você se lembrar disso, você sempre vai trabalhar para a família, você sempre vai trabalhar para o espaço, você sempre vai trabalhar para o futuro. E quando o Nico Júnior me passou essa informação, eu saí da casa de Nico Júnior rompido com o Bruno. E mandei um recado para ele na mesma hora, porque senão minha esposa tinha um carro comissionado lá, que eu me sentia também, me prejudicava no tempo, certo? me prejudicava, e saí rompido e me decidi aí para uma terceira via. Saí da zona de conforto, mas mesmo assim saí com a cabeça erguida e forte, porque ele tinha um poder na mão, que um poder é forte mas eu naquele momento eu rompi com cinco vereadores deixando a gestão grupo forte fui ser candidato de terceira via passei um ano na luta passei um ano e quando se aproximou -se as eleições quando afunilou eu me di pesei o que poderia acontecer o que poderia ser melhor e o que poderia ser mais ruim aí peguei entrei em um diálogo com Mário no tempo eu não tinha diálogo com Sigmar, que, postal essa reunião foi eu tive esse primeiro diálogo com Mário, com Bau, que está aqui presente, certo? E Mário com uma conversa muito bonita, satisfatória, elegante e mentirosa, certo? Aí tivemos um consenso e ele me levou até Sigmar. Quando eu cheguei ao amigo Sigmar, achei lá um homem correto distinto preparado para qualquer um tipo de luta e de palavra aí pronto, aí aquilo me conquistou, Sigma me conquistou, mas em momento nenhum eu confiei em Mário certo? em momento nenhum eu confiei em ele. mas em Sigma eu confiei e vim se unir à oposição e vim se unir porque eu também me di, me di sobre pesquisa Certo? E a gente se unindo, a gente dava um embate. E a gente, separado, a gente facilitava muito a campanha para a gestão. Para o prefeito Bruno. Sim. Então me uni, fizemos uma linda campanha, forte, acirrada, certo? E estou aqui hoje defendendo esse nome e essa bandeira. O... Joro é pré-candidato a prefeito de Rafael Fernandes, não é isso. Com essas palavras você se lança pré-candidato, né? Oficialmente aqui para no... conversando, conversando com a minha base, com o meu grupo, certo? Estarei aqui pré-candidato a disputar as próximas eleições como prefeito do meu município. E por sinal, quero aqui é, dar a minha boa noite ao meu pré-candidato a vice, porque quando a gente mostra o candidato, tem que mostrar o, o vice. Então, aqui tem o meu parceiro, nessas próximas eleições, o meu querido amigo, que tem um grande serviço prestado no município de Rafael Fernandes, o pré-candidato a vice-prefeito Luizinho. É Jório, quando você fala de Nicodemos, a gente pode ver seus olhos brilhar, né? Pela gratidão que você tem por ele e tudo... Como foi para você enfrentar é, sem esse homem ao seu lado, né? Hoje já já passou-se esse tempo, né? Infelizmente a doença fez é. com que acontecesse. Você acha que ele seria satisfeito com a atual posição, é, o rumo que que o prefeito atual tomou depois da partida dele? Não, de maneira nenhuma. e podemos ser um homem de uma linha, como eu falei, de uma linha reta. Tinha os seus defeitos, sim. Todos nós tem. Mas ele tinha a linha reta dele, ele não tinha covardia, não tinha falsidade, certo? E não temia. Não temia. Nicodemos vivo não estava nada disso acontecendo, porque quem tinha moral era ele. Ele tinha moral pelo trabalho que ele construiu e pelo sofrimento que ele lutou pelo povo de Rafael Fernandes. E isso eu tinha muita tive o privilégio de ter de ter uma convivência maravilhosa com Nicodemos. Eu tive esse privilégio e por ele eu me doava até. Por ele eu me doava porque até bem antes dele voltar ao poder, ele ficou com poucos amigos. Nicodemos Tiago, para você que não sabe, ele perdeu a reeleição, certo? Em 2000 foi massacrado, foi um cabo perseguido. Ele foi judiado. Pelos políticos, se vocês me perguntarem, eu vou dizer que foi. Certo? Mas ele foi um homem forte. Lutador, batalhador, nunca fechou as portas dele e nunca teve medo de nada, nem de ameaça, nem de arruaça. Eu Era vou... um homem destemido. Eu vou lhe perguntar: quem foi, então, que perseguiu o Nicodemo na sua derrota? Depois da derrota, a situação difícil que ele passou, quem foram as pessoas que fizeram esse, essa perseguição política a ele? Rafael Fernandes. Eu conheci na minha história como um novo, de, que eu entrei e fui para o, o lado político de Rafael Fernandes em 2000, em 2000 quando dentro quando eu conheci minha esposa, em 99, no dia 24 de julho de 99, ela teve o prazer de conhecer o marido, né? Então eu fui fazer parte de Rafael Fernandes. E eu, de 99 até os dias de hoje, eu convivi com a política de Rafael. E eu conheci dois líderes. Líderes, eu conheci dois. Os de Oliveira e José de Nicodemos Ferreira. Os outros são detectores de mandato. Digo aqui, não peço segredo. E não fiquem com raiva de mim. Mas, Mas o maior perseguidor uhum. de Nicodemos foi Mário Oliveira. Certo? No tempo, Covarde, certo? É, ganhou a prefeitura, foi para o um mandato e infelizmente perseguiu Nicodemos em todo esse trajeto difícil da vida dele politicamente foi Mário que perseguiu e isso Nicodemos esclarecia muito bem para nós todos nós sabemos disso. quem conviveu com Nicodemos sabe disso quer dizer que se Nicodemos tivesse vivo hoje essa união hoje do Mário junto com o Bruno não. Nicol... Teve... Nicodemos vivo, Mário não passava no terreiro dele politicamente para se aliar a ele nunca. Nicodemus tinha uma postura diferente. Agora era nunca. Tinha amizade com Luzimar, Nicodemos, tinha amizade com Luizinho, tinha amizade com os adversários radicais dele, sim. Agora com Mário, ele não queria conversa, porque ele sofreu mais mãos de Mário. E por covardia. Porque eu me recordo muito bem. E algumas histórias que Nicodemos passava, que foi um dos processos que condenou ele, Tiago. Foi um processo da biblioteca. Ele conseguiu um recurso para comprar uma biblioteca para Rafael Fernandes e comprou o material, e comprou o material. E quando veio a fiscalização, ele não estava mais no mandato. E o gestor que ali se encontrava mostrou só os material velho, ele escondeu o novo. E eles, foi um dos processos que ele foi condenado e ficou inelegível. Então ele nos passava direto. Quando falava em políticos, ele disse: não tenho raiva do irmãos, não tem raiva de ninguém, não tenho raiva de ninguém. Agora, o Mário, um dia, ele me paga o que ele fez comigo. Então o Mário prejudicou profundamente a carreira política do, do, do Nicodemus no sentido de elegibilidade. Prejudicou. Muito, Tiago, prejudicou muito Mas aí é, tem um Deus Todo-Poderoso lá em cima Ele tá olhando tudo que a gente faz aqui na Terra certo? Tem um Deus Todo-Poderoso E a lei do retorno, ela vem certo? E A lei do retorno, ela vem E se vocês aprofundar mais em cima de Mário Eu vou dizer por qual o meu rompimento com Mário Também, tá certo? Porque aqui a minha, minha carta é aberta Goste quem gostar, agora é a verdade. Aqui é jamais eu vou vir com mentiras, nem com cervegonheza para poder ganhar espaço em nenhum ambiente da minha vida. É? Entendi. Olha, e... pessoal, o papo tá bom, mas só bom, aproveitar aqui. Papo quente, aqui, papo, papo seguro, quente. sincero. Isso. Se inscrevam no nosso canal, viu? Para vocês fazerem suas perguntas também. Para vocês, é, Jório aqui tá se mostrando super solícito também, né? Sem papo quente, sem medo, sem papo na língua e vai conversar muito mais. Quando vocês vão perguntando aí, a gente já, já explicou aqui antes né, que tem um quadro aqui que é as perguntas, é uma dose a mais da verdade, que inclusive foram perguntas direcionadas por vocês que estão em casa, que tem lá no nosso Instagram, é né, Grupo Cidadão 190, TV Sertão. Então, a gente coloca a caixinha de pergunta e algumas pessoas fizeram. Daqui a pouquinho, vamos, né? E deixa só esclarecer uma coisa, Chama. que eu não vi ainda, mas vou pedir até o para colocar aí. Que muita gente está tentando comentar, mas não está conseguindo. É porque precisa se inscrever no canal. Então, isso. quem estiver assistindo aqui, lendo o chat aqui, está vendo as pessoas comentando não está conseguindo fazer isso, basta voltar um pouquinho e se inscrever no canal, que quando você retornar, você vai conseguir fazer isso, tá bom? Então já bota um avisozinho aí, caso o pessoal se inscrever no canal para poder comentar. Que tem muita gente participando aqui. Você tá o nome de algumas pessoas, certo? É Ana Luiza. Vamos começar aqui, lá de trás, né, Lucas? Isso. É Antônio Neto, Moreira. Boa noite. Francisco Adson. Boa noite também. Pauliana Maria dando boa noite. E aí Carlos Eduardo também. Pauliano, Dalvani, Anderson, né? Todo mundo aqui. Hã? José Ellison já falou. Sim. Lúcio Dóia, Sérgio, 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 Sérgio Mar. Sérgio Mar, Sérgio sempre Madalena também sempre acompanhando aí. Cadê Gordinho, hein, rapaz? Laércio? Gordinho Alinhamento. Hum? Lúcio, Lúcio, Lúcio. Lúcio Dóia, né? É, Lúcio Dóia lá. É, mas é, é só irmão dele. É. Lúcio. Gordinho só conheci como Gordinho. Quis dizer o nome dele pra não dizer o apelido. Não, aí, mas aí... aí... É o Gordinho no alinhamento. É. Débora Oliveira. Isso. Aí, a Linda, tem de um nome linda aqui também, comentando. Renata Senna. Muita gente da micaela Micarla Souza também, Ana Luísa Oliveira. Pessoal também. É Veral Damião também. Parabéns, primo. Boa sorte na campanha. É. Jorge, Jorge Augusto. Augusto, grande homem e grande político, abriu mão da sua vida para servir o povo de Rafael Fernandes Nicodemus. E, e, e diz, né, comenta-se inclusive a família de que Nicodemus faleceu, né, em memória, mas não fez riqueza. Jorge. Diz que ele não deixou grandes patrimônios, grandes carros, grandes casas, não deixou riqueza. E isso dado justamente essa entrega dele realmente ao povo mesmo. É verdade isso. Eu vou, Eu vou só revelar um, uma conversa que eu tive com o Nicodemus, que, por sinal, é na escolha do candidato de sucessão de Nicó Júnior. É, como eu te falei, Nicó Júnior é, talvez não fosse Bruno o candidato dele naquele momento. E existia um compromisso, isso daí eu me recordo muito bem, existia um compromisso com o Ranieri. Aniel é um empresário do nosso município, a Terra Viana, vocês conhecem? É, existia um compromisso que, por sinal, no tempo ele era o, o vice-prefeito de Nicó Júnior. Existia um compromisso sucessão dele. Mas aí, diante, a pergunta que você fez, eu vou entrar nela agora. Diante a luta de Nicodemus e o sofrimento e tudo quanto pegou na vida, lutou e sofreu, foi para o povo de Alfa Fernandes. Um dia ele me chamou na casa dele. Ele confiava muito em mim, a gente era muito íntimo e ele confiava. Ele confiava ao ponto, Tiago, ele confiava ao ponto. Se fosse para fazer uma coisa assim, dizer, é, ali a gente vai e não volta. Aí, se você perguntasse, Nicodemus, quem é que você leva? Ele disse, eu levo, Jorge. Eu sei que ele não me deixa só. Não pode até nós chegar lá e não voltar nenhum dos dois. Mas se voltar um, o outro traz. Então, numa conversa que eu tive com ele, ele me chamou lá e disse, Jorge, como é que está a política? Eu disse a política, Nicodem, você sabe que eu sou muito real. Aqui eu não venho querer falar o que você quer escutar e nem venho mentir também que você me conhece. Política, vocês têm um compromisso com o Ranier, é um nome bom, certo? O grupo todinho apoiando, com o seu apoio, a campanha é batida, certo? É eleito, sem ter dificuldade, e por sinal o meu nome era muito cogitado, Tiago. Sim. mas ele me chamou e disse Jório, é, você a, a, a justiça eleitoral não dá direito, mas mesmo assim eu fiquei debatendo, porque no tempo, eu ainda, até que eu iludi a minha mulher, ela querendo casar, e eu dizendo, não, tem calma, vamos casar não vamos casar não, pode que nós pegar uma brecha Aí, no tempo, meu nome era muito forte e eu era o homem da confiança de Nicodemus então ele me mandou, Nicol Júnior me levar até Felipe Cortes Certo? Felipe pegou e esclareceu e eu saí de lá, declarado em não ser candidato, porque não adiantava. Até que Felipe Cortei disse, Nico Juninho disse: o nome forte nós ganhar a campanha, não precisa gastar tá, tá, o novo todinho, é, é Jório, meu cunhado. Aí Felipe disse: pode até ele querer ser candidato e até ser, mas ganha e não assuma. Então eu disse: Pá, jamais a gente vai fazer uma situação dessa. Aí Nico me chama lá e pergunta. É, como era que estava? Você sabe, Jorge, que se o candidato pudesse, era você. Tá, eu estava em casa, eu, da minha confiança, cara muito trabalhador e sabe de todo essa minha luta. Senão, tranquilo. Mas aí você quer saber da verdade, Nicodemus, Eu vou dizer. É Ranieri. Se existia já um, comentários e boatos, que era sucessão, porque existia um compromisso. E é um nome forte, é um cara bom, direito, trabalhador, correto também. Aí Nicodemus foi bem franco e disse, Jório, eu vou lhe dizer aqui uma realidade, uma verdade, como você é o meu chegado, e você é forte na política, então você já vai sair daqui ciente de uma coisa pode dizer aí ele disse, o candidato é um dos meus sobrinhos, o Alexandre o Bruno, eu sei que Ranieri era é forte, eu sei que Ranieri faria uma grande administração agora eu, Jório vou lhe dizer a verdade da minha vida eu passei a vida todinha sem poder dar uma condição, uma vida boa aos meus filhos, para poder servir o povo de Rafael Fernandes. Agora ele diz com essas palavras, Tiago. Para poder servir o povo de Rafael Fernandes. Eu não tenho nada. Eu não tenho patrimônio, eu não tenho dinheiro, eu não tenho um carro bom, eu não tenho um ar-condicionado no meu quarto. Eu não tenho nada. Porque quando o povo chega aqui, eu me condo com a situação e resolvo o problema daquele povo que está precisando mais do que eu. Mas. Eu hoje sou um homem doente. E eu dependo da prefeitura para sobreviver, falou dessa forma. E se eu colocar realmente a Daniel ganha a campanha. Mas no outro dia eu estou fora. Ele vai fazer uma gestão diferente ele vai fazer uma gestão talvez até melhor que a minha. Mais bonita, mais eficiente. Mas a minha gestão está aqui eu não tenho nada é do povo. E dessa forma, ele disse, dessa forma ele fez. fugitou até Alexandre. Alexandre era um nome talvez melhor no tempo do de que, de que o próprio Bruno, certo? Mas Alexandre era, era mais dado, tá? andava mais ele muito também. Mas aí algum, alguma parte do grupo visou viso Bruno por ser um estudante direito, estava terminando, o tá, um cara mais centrado, beleza, como eram os dois sobrinhos dele, que, por sinal, Rafael Fernandes e região, sabe se vocês não souber, eu vou dizer aqui agora: aqueles meninos foram criados no berço por Nicodemos. O que os filhos de Nicodemos passaram, eles também passaram. Se os filhos de Nicodemos um dia tiveram o gosto e o prazer e o privilégio de chupar um picolé, eles também chuparam. Se um dia os filhos de Nicodemos, com todas as dificuldade que existiam de uma condição financeira dele, para estudar, mas ele sempre deu os estudos. E quem quis estudar, estudou e se formou. E não foi diferente com o Bruno. Nicodemus criou, formou e deu uma prefeitura a ele. Isso aí, outro foi minha revolta. E no primeiro momento, no primeiro momento que ele teve, ele isolou Nicojun. Isso daí eu não aceitei, não aceito encanto nenhum no mundo. Foi por causa, isso daí, uma parte do meu rompimento. Foi por ingratidão. E o ser humano, quando ele não tem gratidão, ele não merece, ele não merece ser. Em falar de civil, é, é Jório o Bruno se considera um líder político. Pelo menos eu já vi a gente entrevistou ele aqui. Eu fiz até essa pergunta direta. Você se considera um líder político? Ele disse que sim, pelos oito anos de gestão. Você considera que o Bruno chegou no patamar de Nicodemos? Que o Bruno é um líder político, um substituto de Nicodemos? Você enxerga assim? Ah, rapaz, aqui eu não estou para falar de ninguém. Né? Mertos, mas eu sou esse cara que vocês estão me conhecendo a primeira vez. Sim. Eu sou real. E quando eu quero dizer a verdade e a realidade, eu digo, pode até doer. Se Bruno vivesse mil anos, ele não amarrava a chuteira de Nicodemus como líder. Mil anos. E a gente tem uma perspectiva só de 80 anos, né? Quando vive muito, se ele vivesse mil anos, ele não amarrava a chuteira de Nicodemus como líder. Isso nem amarrava ele, isso nem amarrava é, Nico Júnior, isso nem amarrava Jório. Nicodemo era diferenciado. Certo? E Bruno, eu vou dizer aqui, eu quero que ele escute. Se ele não tiver ao vivo escutando, depois ele vai escutar o que eu estou dizendo. Eu tenho certeza disso que ele vai escutar. Ele é um detetor de mandato. Ele pegou uma prefeitura dada por Nicodemus, apoiada por Nicol Júnior e o grupo político, e todo mundo que teve um mandato de oito anos para cá cresceu, porque onde existe muito dinheiro, força, ou verba, Condição: se você souber fazer, você administra bem, serve o povo bem. Certo? Agora é um detector de mandato. Ele, Mário, Nicó Júnior, até os quatro ex-prefeitos. Prefeito e ex-prefeito que estão vivos hoje em Alfa Fernandes. Existiu dois líderes lá, Tiago. Se chama Luz Macarvalho de Oliveira e José Nicodemo Ferreira. E pode até existir mais futuro, mas eu ainda não vi. não Jorge, e você fala que dado a esses oito anos, a quantidade de recursos que entrou, de dinheiro que entrou, você considera que o Bruno... Vamos falar de gestão, não é do Bruno a pessoa, mas a gestão, Bruno, fez uma boa gestão nesses oito anos? Você acha que o dinheiro que entrou na prefeitura, ele conseguiu dar conta desse serviço é, para corresponder a esse dinheiro que entrou? Bom, Tiago, cada um no seu, no seu quadrado, né? Uhum. É, mas eu acho que pelo que entrou, que a gente puxa e vê... É coisas do outro mundo. Gestões passadas sofreram. Mas as gestões de oito anos para cá, pelo amor de Deus. Explique por que, que não tem portal da transparência em Rafael Fernandes. Por que, que ninguém consegue acessar os dados, os números, as licitações? Por que, que a gente não consegue acessar isso na internet como nos outros municípios aqui da região? Justamente, Tiago, é para ver o desvio. É? A palavra é desvio. Se existisse o portal da transparência, eu podia ver... Você podia ver, Lucas podia ver, os vereadores podia ver e podia existir uma fiscalização e até aplausos. Mas aí lá não existe o portal da transparência porque existe os desvios de recursos financeiros que era para ser para desenvolver o nosso município e servir para o nosso povo. Mas aí os, os recursos vêm e ele formou a prefeitura de um cabide de emprego, certo? Um salário de R$ 1.200, R$ 1.300 dividido para três: R$ 400 para você, R$ 400 para você, R$ 400 para você. Aí segura três famílias. Certo? E assim ele vem conduzindo. É a gestão de, de Bruno Anastácio é uma negação em desenvolvimento ao município. Paga os funcionários em dia, sim, isso é obrigação. Isso é obrigação do gestor, isso é obrigação do empresário, isso é obrigação do dono da casa pagar o papel de energia, dar água, fazer a feira. Pagar empregado, isso é obrigação. Não está fazendo nada além nada mais do que que é obrigação. Agora, desenvolver um meu município, o que é, que é isso, meu? O tanto de recurso que entrou, os deputados oferece emenda, é, é muito dinheiro que está vindo, que veio com a gestão passada. O presidente e pode falar quem quiser falar, do presidente Bolsonaro, mas para os no município, para os estados, foi um estouro. Certo? Aí eu, eu sou, eu vou entrar agora no metro eu também trabalho na área da construção, depois eu vou falar se vocês perguntarem. Sim. Mas eu trabalho em alguns municípios que é te fazer vergonha. O meu município, Rafael Fernandes, o prefeito está melando lá, em alguns trechos da zona rural, um calçamento, melando onde eu trabalho em município, que eu eu, eu fiz, eu fiz o ano passado 25 mil metros de calçamento, 5 quilômetros de calçamento. Certo? Você vai, doutor Severiano, umas breias lá onde não passa nem carroça. Você vai lá é calçado. Você vai aqui no encanto. Alberonte está calçando a zona rural e Você vai em Alga Nova, eu fiz muito calçamento em Alga Nova, lá na Serra das Almas, onde um difícil acesso, todo calçado. Certo? Aí você vai para Rafael Fernandes. Você vai para Rafael Fernandes, um ponto turístico que tanto. É, é, do, é do nosso prazer, é dos nossos olhos, é dos nossos elogios, Marcos Pescador, como também toda a região do Alto Oeste, agressia aquele ambiente e não tem uma pedra. Botou agora umas um pedidas de calçamento lá para querer enganar. Certo? Pelo amor de Deus. Então, a infraestrutura. Qual foi a obra estrutural que Bruno fez? Me mostre. Venha para cá para o podcast, Bruno, e mostre. Mas por que, é que você não abre o portal da transparência? Diga para o povo. Diga por que é que você não calçou a zona rural. Diga por que é que você não fez nenhuma estrutura em Rafael. Porque o dinheiro vem. Mas, olha tem uma coisa que foi feita lá e que ele se enaltece muito. É uma praça que não, não é bem praça. É um espaço que foi feito lá, um, um espaço com tijolo intertravado e foi botado um esporte que tem alguns eventos lá. Né? Ele enaltece muito. Você, como construtor, Jorge, como conhecedor, conhecendo também as praças da região, aquilo é uma praça adequada para Rafael Fernandes, Jorge? Porque eu, eu sinceramente, eu não considero. Que por sinal, é, Tiago, Thiago Lucas, que por sinal, aquela obra não foi do governo de Bruno, não. Aquela obra foi uma emenda de Walter ao no governo de, de, de Nicolás Júnior. Quer dizer que aquela obra não é nem de Bruno. Não, foi uma obra do governo de Nico Júnior, foi um evento, se, se eu não me engano, o valor, mas foi de Valeral, deputado federal, o tempo que ele era deputado federal, é, que foi no mandato de Bruno, no início do mandato, estava dinheiro em conta, ele executou ali, mas ali anda longe uma praça de evento. Inclusive, nós temos imagem aqui, por favor, produção, vê se que a gente coloca aqui para ver. Aí a vê aqui, aqui Jorge, você, é como construtor, você diz pra gente aqui, menos o que precisaria para ser uma praça de evento. Essa é a imagem é. hoje, né? É. Essa é imagem atual. É, né? a gente estamos vendo aí, Tiago, que tá muito parecida é, com o campo gramado tanto de mato, como saindo muita grama também no intertravado. Então, a praça de evento de Rafael Fernandes, prefeito, tá mal cuidado, viu? tá o cuidado, faça um quiosque para agraciar os nossos moradores. Bota os bancos, rapaz. bota... Ah, tô vendo agora ali, passou aqui um pouquinho, parece que botaram umas lixeiras. Botaram, ah, parece que botaram umas lixeiras. É, mas, pelo amor de Deus, isso é a praça de evento de Rafael Fernandes, pela caridade. Vamos ter um respeito, rapaz. E assim, a gente não vê também o banheiro, não tem banheiro, né? A população precisar do banheiro, ou colocaram já? Não, não tem banheiro, não, não tem palco, né? Não tem, tem, banheiro, palco, não tem né? palco. E aí realmente é, é uma coisa que me chama muita atenção, porque a gente precisa viver, de... a gente precisa comparar. Comparar pra gente poder ter um padrão, né? Saber o que é, que é bom, o que é ruim é a comparação. Você só conhece o salgado porque existe um doce. Então, a gente só conhece uma praça que é realmente de evento quando você conhece o. Uma praça como a de Paulo dos Ferros, quando você conhece uma praça como a de Doutor Severiano, que é tão antiga, e é uma praça dentro do comércio tem uns quiosques, tem palco, a do encanto também que o Barone fez, né? Água, Água nova. nova também, né? Então, quando você vê isso aqui, eu fico impressionado, porque, é, de fato, a gente olha e eu não consigo enxergar uma praça de evento nisso aí. É um espaço aberto de tijolo intertravado, que, como você viu, não tá... né? E a informação de quanto custa? A gente tem noção, sabe não, onde é que existe? Não pode é, transparência, não tem? É, o que me impressiona é a quantidade de dinheiro, como você disse, os recursos que entram, a gente não consegue saber, né? A gente, por curiosidade, a gente pesquisou, a gente sempre pesquisa, está atrás de saber, mas aí a gente não consegue encontrar. Paulo do a gente consegue ver, todo canto a gente consegue ver. Mas lá, realmente, a gente não consegue ver. E eu não consegui até hoje ter uma explicação para isso. Você foi vereador, né? Tem, é político lá, consegue talvez explicar como você disse agora pra gente. Mas eu, até então, não tinha discernimento por que, que não tem portal da transparência, né? Deveria ter, né? Com certeza, é uma obrigação, e até que o. Que o é, é uma obrigação o portal da transparência, é uma transparência né? para toda a comunidade, como, como para os vereadores, como para os agentes políticos, saber para onde está indo o dinheiro público. É o dinheiro... dinheiro é da população de Rafael Fernandes, né? O, o, dinheiro, é, o, dinheiro, é, o dinheiro vem para você sanar a situação do povo que mais precisa e para você desenvolver o município. É para isso que vem o dinheiro. Hum. Né? Então você tem que ter responsabilidade com esse dinheiro. Então quer dizer que nesses oito anos, o que se tem de reflexo do que foi feito talvez seja isso aí, que foi finalizado, mas né? começado na gestão de, de junho, né? De Júnior? junho, junho, de junho, de junho. É. E agora tem essa, essa praça, e é o que se tem, assim, talvez, de mais glamuroso, digamos, em Rafael, é isso, Jorge? É, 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 o, é o que ele bate na tecla, né? O prefeito sempre bate na tecla. Não tem outra obra. Lá se você procurar uma quadra de esporte, é fazer né? é o nosso esporte. Uma obra certo? que me chamou bastante atenção também foi aquele letreiro, né? Tem um letreiro bem interessante também lá. Mas ficou ao contrário, né? É, Porque de quem, quem tem passa mais pela. Aí... Porque quem passa tem. tem mais... Porque uma coisa que eu também achei interessante. Se você for em São Francisco do Oeste, tem lá um letreiro, mas, mas ele foi... escola Um letreiro normalmente, uma coisa, é feita para as pessoas lerem. É. Concorda com a gente? Com então quem passa é que tem a necessidade de ler, é. né? E a gente parece que ficou ao contrário, não foi isso? Eu foi. acho que houve um equívocozinho de um erro que ficou, acho que as avestas. Não ficou ao contrário, foi que quem ficou. passa, ou, ou lá, quem passa olha, parece que tá de cabeça pra baixo. Não tá bem, lugar. né? É. Não é. Tá e por... como é uma região ali, a praça, tem poucas residências, não tem muito assim, então ficou meio sem utilidade aquele letreiro, porque se, deveria ter utilidade para quem passa, eles vai cozinhar foi... Eles vieram pra, pra ter, ter corrigido, corrigido, né? Corrigido, corrigido né? Eu acho que quem teve a ideia deve ter dito, ó, a ideia não foi boa, não. Vamos corrigir. Ficou certo talvez lá só o coração, porque o coração tanto pela frente como pela não é uma coisa só é isso aí Jório e aí meu amigo vamos, vamos voltar um pouco para a campanha teve a campanha você como você disse você enxergou que é, havia uma necessidade de união do grupo político o mal e passou essa segurança Necessário para que você pudesse apoiá-lo nessa campanha. Parceiro. Né? E aí vocês foram, foram para a campanha. E a gente que acompanha a, a política de Rafael um pouco de fora, né? De, a partir de pauceiro, a gente sentia que existia uma energia muito forte no sentido de mudança até. É. De que iria, talvez, dessa vez, talvez desse. Mas não aconteceu. O que, que você atribui, Jório, assim, não ter conseguido o êxito da vitória na campanha passada? É, eu só atribuo uma coisa, Tiago. Não tem outra. Não tem outra visão. É, os poderes com muito dinheiro, certo? Então, da, homens, você que é da área da polícia, de segurança, você ir, você ir para um combate com fuzil contra um cabo com uma baladeira, complicado, né? Você mata uma tarefa assim numa, numa rajada. Então, foi o que aconteceu: a questão financeira, que por sinal o, o eleitorado. O eleitorado do nosso município ficou mal aviciado. estão esperando também, de novo, novamente, o prefeito na casa deles. Porque eles acharam bom. Quer dizer é? que foi uma campanha gorda financeiramente. É. Gastaram muito. Foi Você oito. considera que gastou muito? Gastaram muito dinheiro. Muito. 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 Rafael, tem a tradição do, da, da bandeira, né? A cidade mais quente politicamente falando. É. Questão de... de deixar bem claro o seu voto através das bandeiras. Tem se tem casa lá com é uma bandeira de uma cor, bandeira de outra, né? Tudo numa, eu já vi em casa com duas bandeiras. Rafael é. Fernando, porque é. o marido é. volta num no... é. mundo um a mulher no... volta do outro é. e o um cacete. Não é pra cima, E, e... e, e... e tinha dia de que, de que derrubava uma e a, de noite a mulher derrubava a outra. O marido derrubava uma de manhã, de, da, pela manhã e de noite a mulher disse: ele vai dormir, ou derrubava dele também. E, derrubava. É. Agora, e, é, e é bacana, além desse fervor político, Jorge, eu pensei uma coisa muito interessante. A gente tem um programa de rádio, né? E a gente sentiu o carinho do pessoal da zona rural, o pessoal da cidade, claro, sempre muita fava, mas o da zona rural de Rafael Fernandes é um pessoal muito diferenciado. É um calor. É, aqui a gente tem Paulo Serro que tem sua zona rural, mas a gente percebeu que, com o tempo, o pessoal foi saindo da zona rural de Rafael de Paulo Serro e foi morando na cidade mesmo. Rafael, a gente percebe que o povo tá na zona rural, gosta da zona rural e mora na zona rural. Não houve essa fuga, né? Então, assim, é muito interessante, é muito grande a zona rural de Rafael Fernandes nesse aspecto, né? Populacional, né, Jorge? Rapaz, o povo de Rafael é maravilhoso. Tiago, o povo de Rafael é maravilhoso. E o povo da zona rural, você precisa conhecer. Certo? É um pessoal amigo, é um pessoal carismático, é um pessoal de bom coração, é um pessoal família. Certo? Você precisa conhecer as famílias tradicionais que se localizaram na zona rural e não vieram para a cidade. Só vem quando fica bem rei mesmo, fique trazendo a força. Mas não quer vir. Então vocês precisa conhecer o a população do meu município, como eles são maravilhosos. É por isso que a política me conduz e me segura. Porque eu não me arrependo em momento nenhum em servir aquele povo. Bacana. E aí, Jório, a gente está perto de uma, de uma campanha, né? A gente está chegando, estamos no período de pré-campanha, de organização de, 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 de campanha. E... Como é que está o grupo político hoje, o grupo de oposição hoje? Como é que está a organização desse grupo? Você tem conversado com os, os vereadores? Tem conversado com o um grupo? Tem tentado unir esse grupo? Como é que está esse trabalho hoje dentro do grupo de oposição? Pronto, Tiago, é, A gente, a gente sempre esteve no meio e sempre dando um suporte. Eu sempre digo dando um suporte a, a o líder comunitário, a aquele cabo eleitoral aquele vereador atuante aquele ex vereador que gosta de ajudar que está atuante então eu sempre fiz esse papel eu sempre estive do lado deles apoiando fazendo o que posso certo e dando aquela sustentabilidade que eles necessitam e precisam então por isso que eu agreguei uma base política eu agreguei uma base política que por sinal muito fiel a mim certo que por sinal muito fiel a mim Certo? Porque o que a gente vê lá é os, os bastidores da, da situação do poder é correndo atrás e é um medo, e é oferecendo dinheiro, e é oferecendo vantagem, e é oferecendo espaço na prefeitura, mas a oposição tá lá. E eu estou aqui levantando essa bandeira. Eu estou levantando essa bandeira da oposição. Então, Rafael Fernandes vai ter sim. Vai ter opção onde eles diziam que não tinham, vai ter. E eu estou trabalhando em uma nominata forte para disputar e de rabo mesmo, certo? A gente tem alguns nomes. Eu tenho conversado com algumas pessoas que gostam da política, alguns líderes comunitários, é, que tem é, aquele, aquele aquele líder familiar que tem a família grande, certo? eu tenho, eu tenho eu tenho dado suporte a essa base, que, por sinal, a gente hoje tem aí de 10 nomes tranquilo para fazer uma nominata forte, se Deus quiser. E agora recente, Jorge saiu, vai sair, a gente percebe que algumas pessoas estão deixando a política em Rafael Fernandes. Parece que Luan não vai ser candidato, né? Parece que Vinícius também declarou que não será mais candidato, né? E aí você tem também a, a presidente da Câmara também, né? e declarou também Luizinho que agora está deixando de ser para poder ser o seu vice, pré é pré-candidato a vice, né? É. Então abre aí de repente quatro novas possibilidades, né? Quatro, quatro vagas quatro que vagas, era né? forte de, de disputadas com com uma vantagem grande porque quem está na vaga está no poder tem Sim, uma vantagem muito, grande para quem está chegando então isso daí é uma virtude e um privilégio para esses pré-candidatos que entram que estão vindo para essa luta porque gosta também então a vantagem para ele está é, melhorou e dobrou até né é porque quatro hein? quatro vagas que uhum. podia não se mexer nenhuma e aí no caso Exato. se davam um, é duas de oposição, duas de situação duas de oposição e duas de situação, duas de situação. É. é é, é quatro quatro que Vin, Vin, Vinícius deu uma pausa aí no mandato dele e Luizinho veio ser visto numa pré candidatura aí Lu, Luan tá deixando a política e Nelda Lopes, presidente da Câmara, também, por algum fato, tá, não vai para a disputa de reeleição. Quatro nomes fortes. Isso. E aí, e, Jorge, a gente conversou aqui também, entrevistado passado foi Vinícius, né? Vinícius, Vinícius Oliveira. E aí, ele, a gente estava conversando, perguntando ele justamente isso. que Muita, muita gente ele é uma pessoa muito inteligente, é um cara que é um notável ser humano inteligente. Formação em comunicação. E muita gente, de repente, até aspirava o nome dele, ou. Entusias entusiasmado com a perspectiva disso, mas parece que ele não conseguiu construir esse apoio dentro da oposição para poder ser o possível candidato de repente. Teve conversa, teve tentativa no sentido de tentar unir o grupo junto com o Vinícius? É, o Vinícius é, um, é um, um jovem, sonhador, cara bacana, inteligente, que, por sinal, quero aqui deixar o meu abraço a ele. Certo? E, por sinal, deixar tanto o meu abraço, como também dizer que, que Vinícius é um grande comunicador e é um, é um mágico nas redes sociais. Onde isso eu não tenho, Vinícius, onde isso eu não tenho. Mas aí, já na outra parte, eu durmo pouco também. Não é dizer que Vinícius dorme muito, não. Uhum. Mas eu durmo um pouco, eu trabalho mais, se comunico mais. Certo? Com, com, dou mais um apoio a, a, a essas pessoas que sonham em ajudar o nosso povo para facilitar a nossa luta, Sim. certo? Então eu acredito que Vinícius está dando essa pausa, mas com certeza futuramente ele gosta da política, é um sonhador que gosta da política. Futuramente eu acredito que ele volta de novo às, às arenas do povo. né? Eu... Mas teve conversa, Jorge, você chegou a conversar com o Vinícius. Veja bem: é... quando, eu, quando eu vim para a oposição, eu já encontrei, eu já encontrei já o nome de Vinícius sendo ventilado, na verdade, também, até para ser um pré-candidato a prefeito no, no lugar de Sigmar. Né? Mas aí lá eles se entenderam. E a, a família se, se, é, se decidiram em, em comum com um o grupo, com um grupo daquela época, certo? E Sigmar quem veio, e Vinícius disputou uma campanha de vereador. É, eu nunca tive muito contato realmente com o Vinícius, certo? Ele fazia uma política diferente da minha. Certo? Ele fazia uma política de redes sociais. É um cara inteligente, comunicador. Fazia, eu já fazia uma política mais grosseira, mais, mais ativa, assistencialismo, lutando muito, tentando resolver aquela dor daquele, daquele pop que estava sentindo nela naquele momento. certo? Então, a gente, infelizmente, a gente não ingressou os dois lados. Sim. Precisava muito das redes sociais. E talvez Vinícius precisasse desse meu serviço prestado. Mas... Até um dia que, por sinal, quando a gente foi conversar com ele, agora, para a gente tomar os rumos do partido e da nominata para vereador. Ele ele conversou com a gente e realmente alegou alguns fatos, né, né Tiago? Sim. E aqui quero deixar claro também, certo? Ele alegou que teve uma campanha, ele se chateou com uma campanha de deputado, onde, onde ele apoiou um deputado federal. E a gente era para ter entrado num consenso e ter apoiado o deputado federal, que tinha uma possibilidade de apoiar nosso estadual, enfim. Eu tinha, Tiago, algum compromisso com o Galeno deputado estadual. Esse compromisso vem das antigas porque eu sou um pouco meu fiel também. Eu quero deixar aqui um abraço para Galênio também, certo? Eu sempre fui fiel, ele sabe disso, o deputado sabe disso. E eu não aperrei, certo? E eu tinha esse compromisso com ele. Então, por sinal, eu tinha que conversar com o meu grupo político nesse sentido. E já o meu grupo político automaticamente já me passava um ponto muito positivo, dizer, não, Jorge, quem ajuda nós é você, então se você determinar aqui a gente vamos apoiar. É o deputado estadual, é. Pronto, beleza. Então eu tive essa conversa com o meu grupo, mas um fato dia, Vinícius, tinha dado já umas viagens em Natal e tinha tido uns contatos com os deputados federal, que por sinal no tempo Rafael Mota. E por ele ter ido umas três vezes em Natal, que queira que não queira, o grupo político já ficou meio assim, né? Papai foi a Natal e não convocou a gente tal, beleza, não, mas tenha calma que vai dar certo, vai dar certo. E por sinal, um dia Rafael Mota veio fazer uma visita na região. E Vinícius me convidou para ir à casa de, do, do saudoso Luzimar Oliveira, o avô dele. E, por sinal, eu fui, participei da reunião, sou bem sincero, Tiago. Achei o deputado, naquela, naquele momento, o deputado federal Rafael Mota, um cara bacana, nunca tinha tido uma conversa com ele, achei ele um cara bacana, que, por sinal, lá naquele momento eu homejei cobrei, e pedi e implorei até uma ambulância. Porque é meu sonho, quero deixar aqui também Galente Torquato, o um abraço eu deixei, quero cobrar a ambulância. Corra atrás da nossa ambulância, que é o meu sonho. E naquele momento, de, Tiago, de, da, daquela reunião, eu cobrei até de Rafael Mota, e Rafael Mota se protificou. Bacana, acabou dando uma conversa boa, uma linha, perspectiva política futura brilhante. E eu saí de lá convicto até de. Dá até o apoio a Rafael Mota, para a gente se unir mais, se entrosar mais. Mas aí eu tinha e devia uma comunicação no meu grupo, à minha base, a esse povo que sempre esteve do meu lado, que estava ali me defendendo. Eu já tinha alinhado com eles deputado estadual, mas deputado federal eu estava em aberto para poder ver se existia uma, uma conjuntura de uma união. Até aí, sem problema. Mas quando eu cheguei para o diálogo... Tiago, dessa forma eu reuni os meninos, ex-vereador, vereador, vereador é, líder comunitário, é, cabelo eleitoral, aquele povo que gosta da política e faz, eu reuni eles e tratei o assunto. Meninos, eu tô reunindo vocês aqui, que por sinal é, ontem à noite eu tive uma reunião lá em Seu Luzimar, o Vinícius me convidou para passar de Rafael Mota, cara, e eu achei ele um cara bacana, um cara bom, e a gente, tem, rapaz, eu não terminei o assunto não, mas... Terminei não. Não deixaram eu terminar. Agora, isso não foi é, contra o deputado, não. A palavra que eu escutei dentro do grupo, peço perdão, mas eu não estou aqui é, magoando ninguém. Sim. A palavra que eu escutei dentro do grupo daquelas pessoas que estavam presentes disso. E a hora que o seguinte você encerra o assunto, que candidato de ministro não é em volta. Então, pô, meu. automaticamente eu me recuei na mesma hora, porque senão eu ia perder a tropa de além. Eu disse, não, mas não se trata disso, não. Eu vim aqui contar com vocês que eu passei numa reunião ontem, ontem à noite, e pô, se não, achei um cara bacana, eu cobrei uma ambulância dele, ele disse que mandava. Mas aqui vocês são a maioria para mim. Então faço o seguinte: vocês podem escolher dessa forma, Tiago. Eu tenho um compromisso com o deputado Galen, deputado estadual, e vocês podem escolher o deputado federal que eu acompanho o que vocês determinarem, escolher. Então a conversa foi essa. E Vinícius, eu, eu, eu senti ele chateado diante dessa situação. Mas naquele momento, Thiago, eu não podia encontrar meu grupo político, não, minha base, não. Enfim, aí apoiamos outro. Por sinal, o Rafael Mota até que desistiu, foi disputar um Senado. Ele foi a Natal, ele, ele muito persistente e, e dado, que a realidade é essa. Ele foi bater em Natal, já conseguiu um apoio lá de, de Natália Bonavides, trouxe, apoiou em Rafael bem representada, tranquilo, mas naquele momento eu não tive culpa, quero deixar bem claro, eu não Sim. tive culpa, que a minha vontade era da gente engraçar E daí pra cá, pronto, aí ele, ele por sinal, eu senti que, que ele revelou pra gente que tinha ficado chateado, e a gente se distanciou e fomos pra luta, a gente vive numa correria louca de louco, certo? Às vezes tem dia que a mulher até reclama. Eu mexo com, com muita coisa, Tiago. Eu saio de casa de madrugada e chego de noite. Então, quando eu chego de noite, eu estou fazendo o meu trabalho, estou construindo uma feira para poder alimentar a minha família e o que sobra, eu beneficio e dou aquelas pessoas que necessitam mais que eu também, do meu suor. Aí é onde eu volto. É o trabalho. É Aí é que... onde eu volto, Tiago. Está na gestão é fácil, porque o dinheiro vem para ser administrar para o povo. Agora eu quero, eu desafio. Você sair de madrugada para trabalhar e o que você ganhar, você juntar no, numa semana e gastar no final de semana? Quem é que aguenta? Quem é que tem coragem? Quem é que tem o instinto para ajudar aqui? Aí é o instinto de ajuda. É você se conduzir com a situação do próximo que precisa mais que você. Quando você fala de grupo é importante porque o, o, a decisão de um grupo ela, ela é maior do que a nossa própria decisão, né? Às vezes você faz sozinho achando que, que tá bem, fazendo só, mas se não for em conjunto com o grupo, dá tudo errado lá na frente. Eu, eu sempre digo, Lucas, o seguinte. É, é, Agentes políticos, eu sempre digo o seguinte, agente político, qualquer um, um político pode, pode ter admiração de, do seu eleitor. Então você constrói uma. Você constrói uma torcida. Agora você construir um tempo uma disputa não é fácil. É preciso você... É preciso você se doar, é preciso você ser o, aquele cabamacho mesmo. Torcida você encontra com facilidade. Sim. Agora, os atletas para disputar o campeonato não é fácil, porque eles precisam de muita coisa. E nessa informal o time você formou, seu time a nominar? Né? Formei o meu time. O, o time está preparado, que por sinal aqui tem, tem alguns pré-candidatos a vereadores muito empolgados. Certo? Nomes bons, pessoas de família, pessoas que têm o coração para servir ao nosso povo e me ajudar. Sim. É isso aí. Tiago, estamos chegando próximo da pergunta, da, da, da nossa uma dose a mais de pergunta. De, ver de verdade, verdade. Né? Isso. Papo, papo, eu vou, vou, vou ser sincero: o papo tá tão bom no sentido que você, você é um cara de uma conversa tão boa, Jorge, é tão bom. firme, que eu, a gente vai chegando lá quase duas horas de programa. Você acredita? Rapaz. Né? E eu não respondi quase nada que você nada. pois é. Pois é. E a, gente, a sensação que eu tenho é que a gente vai levar mais duas uma horas. Mas, de... é. mas, mas entenda, a gente, é, um, é um papo de, um, é. De, né, de uma entrevista com um pré-candidato. Vai vir uma campanha pela frente, a gente vai ter a oportunidade de entrevistar de novo. Meu Deus inclusive quiser. de debate político. A gente vai, vai propor, nós vamos propor futuramente o um debate político aqui. A gente fez o debate né, aqui em Paus Ferros, né, Mariana Almeida, Leonardo Rego e, e na época, Salismar. Né? E esse e... ano não, esse ano a gente vai fazer debate de vários municípios, inclusive de Rafael também. E, e a gente quer contar. E o convite já está feito para o debate. A gente é. quer é. né, para uma, uma situação futura. Inclusive, a gente até acredita que o próximo entrevistado da próxima semana seria o pré-candidato lá o Benilton, né? A expectativa é que ele, que ele aceite. Eu fiz o um, um convite, estou aguardando ainda a resposta, mas eu acredito que na próxima semana a gente estaria trazendo aqui o Benilton nessa primeira rodada dos pré-candidatos, para depois a gente vir com os candidatos e o debate. Então, você ainda vem aqui ainda mais duas vezes, possivelmente. Se Deus quiser. <laughs> Ai, Lucas. Vamos lá para a primeira pergunta, ou não? Não eu, não, eu queria só pedir o pessoal para se inscrever, né, Lucas? Porque Sim. tem gente tentando comentar e não está conseguindo, não. porque não está inscrito no canal. E... Se inscreva no canal, você que já está aí comentando também, e que não tá comentando, e que nem tem desejo de comentar, mas tá assistindo, se inscreva no canal, porque, como eu disse, aqui Rafael Fernandes é quase que a casa da gente também. A gente está muito perto, é Paulo dos Féus, mas a gente está vizinho. É, Paulo, Sérgio e Rafael Fernandes, daqui a pouco, nos 20, 30 anos aí, a gente está bem coladinho, porque o que está sendo feito de construção daqui para lá e de lá para cá também, né? Estão construindo de lá para cá também muita coisa, então a gente está juntinho. Então, você que é de Rafael Fernandes, já se inscreve no canal, porque aqui a gente vai trazer aqui, é, um, com destaque bastante, a política de Rafael Fernandes, com certeza, né, Lucas? Olha, o Francisco está dizendo quem gosta de política não dorme é cedo, não, fica na escuta. A chuva está chegando, chuva de bênçãos, Jorge Augusto comentou. Está chovendo lá fora? Está tá? Tá chovendo? Ô, Hoje, aqui dentro não está conseguindo acompanhar essa gente, chuva, é... né? A conversa vai tão boa que se tiver chovendo, nem escutar a gente escuta. Exatamente. E então, aí? Olha... Diga. Deixa eu ver aqui. Pode, pode perguntar. E depois, aí, Jorge, eu queria, eu queria conversar o é, seguinte: é. Dentro da perspectiva agora de uma disputa, tem você como pré-candidato, tem o Benilton como pré-candidato também, né? E aí, a pergunta que muita gente gostaria de fazer, e eu tenho certeza disso, hum. é que você conhece o Benilto há muito tempo, desde criança, né? Conheço, meu cunhado. É seu cunhado, meu Cunhado, né? cunhado mais Exato, exato. É. E se fala muito de que o Bruno, talvez não fosse do agrado dele ou do gosto dele, escolheu o Benilton. Diz que o Bruno tinha outros candidatos aí, possivelmente, para se colocar. Mas acabou que parece que pela força do grupo, pela escolha de algumas pessoas, foi o Benilton, né? É... Como é que você analisa esse, essa, essa campanha que está por vir aí? Disputa entre você e Benilton. O que, é que você espera dessa campanha? Que seja uma campanha de, quê? de propositiva, de projetos, de propostas. Como é que você espera essa campanha? Nessa disputa com o Benil, que é um menino muito novo. Bem, Tiago, é Benilton. Para todos e para vocês também, Benito é meu cunhado mais novo, filho de Nicodemos, mais novo. Benito, ele escutou muito as palavras do pai também, certo? Ele sabe o que o pai dizia, ele sabe a ideologia do pai, ele sabia o que o pai queria para, para o povo de Rafael Fernandes. Ele sabia o tanto que o pai dele amava a comunidade de Rafael Fernandes. É até um menino novo, é um menino que não tem muita experiência. Certo, está na disputa, está escolhido pelo, realmente pelo povo. Certo? Talvez se fosse por Bruno, ele, ele, ele botaria outro nome. Qual seria o nome? Você acha que se fosse da Volta? Ah, rapaz, do é, talvez ele escolhesse até outro cunhado meu. Quem seria o cunhado? <laughs> Clodoaldo. Eu, chamo, eu, chamo, eu sempre chamo ele de Clodozinho. Eu certo. tenho também intimidade. É, é um cara bacana. É um, é um cara que não tem maldade... É o meu cunhado mais velho... Sim. Mais velho... É o mais velho e o mais novo... É o mais velho e é, Duas opções, né? É... Clodoaldo é um cara sem maldade... Tranquilo também... Muito pacato... Bem... Certo? Bem calmo... É, talvez... Pela vontade de, de Bruno... Ele... Ele... Colocar... É, botaria até Clodoaldo... Mas... pelo é, Pelo pedido talvez do grupo... Da base ali ele o povo optou por Benilton e ele acredito que ele não não quis comprar essa briga acredito que ele não quis comprar essa briga é, mas quero deixar claro que aqui existe uma disputa certo acredito que o povo de Rafael Fernando conhece muito bem conhece o meu trabalho conhece Jório e também conhece Benilton tem o que falar dele só tem Dizer que ele é inexperiente para administrar talvez o município. Eu já tenho mais uma experiência. E tem-se as opções. Né? Tem-se as opções. Se o povo não quiser votar na situação, na gestão, vai ter a oposição com o nome de pré-candidato Jorge Luizinho para votar. Pra se Perfeito. votar. O que você considera hoje, Jorge, dentro da gestão desses oito anos de Bruno, o que você considera que ficou a desejar? O que, que você poderia citar, assim, uma coisa ou duas que você acha que, que ficou a desejar, que o povo sente e, e é o que se fala na cidade? Mas, rapaz, você vai botar para mexer com o Bruno de novo, é porque você é candidato você tem que ser... Você é, é, uma é uma opção, mas a gente eu, tem que falar da gestão eu, que está aí... Mas poder eu, você... eu respondo, eu respondo. Eu estou aqui para responder, certo? Uhum. É, a gestão dele tem muita coisa a desejar, certo? Bruno não desenvolveu o esporte da nossa cidade, certo? A nossa cidade só tem uma quadra de esporte, mesmo assim muito imprensada. Nossa cidade tem umas comunidades grandes, como o Pescador, que tem 300, 300 habitantes lá que mereciam uma quadra de esporte. O Pescador merecia muita coisa, mas uma delas era uma quadra de esporte. Tem a gangorra, que merecia, tem a lanchinha, tem as maritas, certo? Então, infelizmente, há de fazer vergonha. Nossa cidade só tem uma quadra de esporte. Então, quem mora lá nos barcos Pescador não tem o prazer de vir para para jogar na quadra de Rafael. A não ser quando tem-se um campeonato. E mesmo assim, prefeito, aumenta a premiação do campeonato para atrair os nossos, os nossos atletas, para atrair essa juventude, certo? Vamos fazer essas quadras de esporte para melhorar, para poder essa juventude se engajar. É uma cobrança que eu estou fazendo aqui, propositiva, certo? É para o melhor do nosso povo. Então, outra área, Tiago, que eu vejo uma calamidade é a agricultura, meu irmão. A agricultura, eu gosto da roça, eu gosto de criar. E o pobre do sítio, ele só vai um dia na cidade, na casa do prefeito, para pedir um trator, para cortar a terra, para pedir uma semente. Isso uma vez no ano, uma vez no ano, para pedir uma, uma, uma máquina de ensiladeira, para ensilar a ração... Porque ele tenha é lá o, o bichinho que ele cria para poder facilitar a alimentação. E, infelizmente, infelizmente, ele chega aqui e diz que, que corta a terra. Pelo amor de Deus! Se você for olhar a agricultura de Ria Santana, a comparar a agricultura de Rafael Fernandes, é de fazer vergonha. Agora, isso eu digo porque eu ando. Se você for comparar a agricultura lá de Água Nova com a de Rafael Fernandes, é de fazer vergonha. E é porque a gente tem os baixios férteis, a gente tem os baixados grandes, o Rio Santana, é de um lado a, a outro que favorece esse corte de terra para plantar o soro, para plantar o milho, para plantar o feijão. E infelizmente não existe isso. Lá, na verdade, eles fazem uma licitação de corte de terra, eu não vejo um trator cortando terra. Mendigando o tratorzinho da prefeitura, dizendo que está gastando óleo. Pelo amor de Deus, o dinheiro vem, homem. Então isso aí é uma vergonha para o nosso município. E a Rafael Fernandes sabe disso. Sabe disso. Mas, infelizmente, tem um funcionário dentro da casa do, do pobre agricultor almejando uma hora de trator, mas não pode dizer nada, porque senão o neto vai perder os 400 reais que ganha da prefeitura. É uma vergonha. Entendeu, Tiago? A infraestrutura das estradas é uma vergonha, a gente já comentou. E eu vou entrar num lado, num lado mais crucial, que ele disse que é a melhor saúde. Se eu não estou enganado, até do Rio Grande do Norte. Pelo amor de Deus, prefeito. O povo não é maluco, não. Não é cego, não. Eu vou entrar até num mérito aqui mais, mais profundo. Nós, estamos, nós, nós temos aí há seis, sete meses que morreu dois jovens. Na nossa comunidade, por falta de assistência, meu. É uma vida que, por sinal, até é um funcionário. Eu não vou entrar nesses méritos porque magoa alguém, certo? Mas morreu a míngua. Porque quando a gestão existe e o dinheiro que vem para a saúde, cara, uma cirurgia de 20 mil reais não vale nada, 30 mil reais não vale nada, é uma vida. E você pega... É, protelar, adiar, esperar pelo SUS, aí morreram, Tiago. E por sinal, uma vítima agora há pouco tempo, há uns 15 dias, não morreu também, porque foi para as redes sociais e foi pedir contribuição a cirurgia de R$ 7.200. Reais. Isso é uma vergonha para o um município, onde eu tenho convivência, onde eu tenho convivência em município aí, de amigos meus, como eu presto um... Serviço na minha construção civil lá em Alguanó, Nova, o prefeito de Alga Nova não é adulando, não, cara. Mas o prefeito de Alga Nova, o ano passado, ele fez 56 cirurgias particular. Agora o prefeito de Rafael vem aqui, algum podcast ali, desafio. E você diga quantas cirurgia particular você deu para o povo de Rafael que necessitou e precisou. Mas aí, infelizmente, é aquela mesma questão, Tiago. Isso eu fico revoltado, cara. Aquela mesma questão, tem dois, três empregos na família, não pode dizer nada, pode nem falar mal. Você perdeu um ano querido, meu irmão, por falta de assistência. Ei, não existe não, é uma tomografia, fazer agora. Diagnosticou, dá para fazer a cirurgia, quanto é? 30 mil, vamos levar agora. Eu sou capaz de fazer isso, vender um carro, um transporte, um pedaço de terra e fazer, cara. Aí o cara numa gestão que diz que tá numa, que tá numa, numa mil maravilhas, pô meu, eu fico revoltado com esse tipo de coisa. Então isso aí deixa muito a desejar, Tiago. E aí tem gente aqui, e aqui tem gente colaborando com você nesse seu, nessa sua fala, dizendo o seguinte: o prefeito não faz nem a estrada, vai fazer quadro de esporte? Até hoje meu pai tá esperando. Aí é outra fala, né? Isso aqui foi a Amanda Pietra que falou, e aí tem outra pessoa falando aqui, ó. Até hoje meu pai tá esperando a boa vontade deles para cortar a terra no sítio Gangorrinha. Ele corta a terra todo ano. Como é que o nome dele tá na não tá na lista? Tá na lista. Cara... ela faz é. um amigo meu, tá aqui, ó. Isso. Ele é um complemento a pergunta. Um amigo meu na Malhada Alta pediu e a secretária disse que já tinha esgotado Isso. e o nome dele não tava na lista. ele disse, ele corta todo ano. Como é que o nome dele não tá na lista? Isso. Aí botou só promessa, diz que vai e nunca vai cortar. Ainda vai cortar para plantar no outro ano, entendeu? Então, realmente, muita gente. Corre, é... Agora, sabe o que é que ele faz, Tiago? Sabe o que é que o prefeito faz? O pessoal vai, dar o nome sim, o pop sai de lá, é a única vez que o pop sai para ir precisar de um prefeito. Tem muito no meu município. Eu estou dizendo que o agricultor, aquele povo que mora na zona rural, é um pessoal de coração bom. É um pessoal carente, mais um pessoal hospitaleiro. E eles só vão na casa do prefeito se Deus o livre, for um problema de saúde, ou se for para pegar essas horinhas de corte de terra. Mas sabe o que é que eles fazem? Aí, se ele souber aqui que tem um bicute querendo aderir, aí eles vêm aqui. Aí o capa diz: Não, eu quero que você me beneficie com isso, me beneficie com aquilo. E está no corte de terra agora, pai. Eu quero que você corte minhas terras. Ele cancela 10 assinaturas de um lá que dá duas horas para cortar vinte e tirar uma foto mais o cara. Mas na hora que ele corta, Jório, ele não está cortando também de pessoas que é dele, não? Não prejudica o próprio eleitorado. Prejudica o eleitorado dele, mas ele não quer saber disso, Tiago. Ele quer saber se tira uma foto com o um bigudo. Para dizer que o povo está aderindo. Mas aqui eu deixo um recado. Ele pode estar tá perdendo dois ou três aliados dele. Certo? E lá existe um palanque meio odiado. Viu, Tiago? Lá existe um palanque meio odiado. E se vocês forem prolongar e me perguntar, outros dizer. Diga logo, só vou dizer se vocês perguntarem. É. Não, pronto, tem um palanque odiado do lado da gestão, da, da situação, e a gente queria saber que palanque é esse, é um atrito interno que é esse palanque odiado? É. Lá, lá existem líderes políticos, prefeito, ex-prefeito, que subiram, lutadores até, que tem pessoas lá que eu tiro o chapéu, que subiram num palanque só, que eles têm ódio no coração um do outro. Lá eles não se encostam. Quando um chega para perto do outro, faz assim. Lá é ódio. Mas na conjuntura política, diz que a política vale tudo. Porque se eu tiver ódio de você, eu não vou passar por perto de você, não. Tá, choque, tá? Infelizmente eu não vou, Tiago. Eu sou o tipo desse cara sincero e correto, se for meu amigo eu morro mais você, agora se eu não gostar de você eu passo bem por longe de você, mas lá existe esse palanque esse rapaz que eu falei anteriormente, que judiou com meu sogro e perseguiu meu sogro ele perseguiu mais gente nesse palanque Rafael Fernando, todo mundo sabe certo? ele perseguiu o atual vice-prefeito que tinha um sonho que no tempo era vice-prefeito de meu sogro que por sinal deu um suporte a ele. Aí, quando ele alimentou a sucessão, deu uma rasteira no rapaz e deixou ele conversando só, ele perseguiu e judiou com um líder político. Que por sinal, eu tiro até o chapéu pelo trabalho dele e o que ele se já ao povo de Rafael Fernandes. Há muita gente não gosta dele, não, mas eu não tenho nada contra. Que ele já se viu muito a nossa como Dado Antônio Filho. E esse rapaz também, que eu disse para você, puxou o tapete de Ontôi um Filho e enterrou ele. Quis enterrar, irmão. Filho não é um homem de se enterrar, não. Ele quis enterrar. Que no tempo conseguiu. Tem-se também um vereador lá, que sempre foi atuante da base aqui, que era no tempo comandado por ele, que lutou juntamente com ele e sofreu. Que ele puxou também o tapete dele e ele, por revolta, foi para outro lado, que no tempo ele estava lá e, e nos ajudou a ter uma vitória até no, na, na reeleição de Nico Júnior. Então lá tem esse palanque que não tem brilho. E o povo de Rafael Fernandes sabe, e se quiser mudar, muda. Se quiser mudar, muda. Certo? Mas aí, deixou eu concluir. A próxima vítima, você sabe quem era? Não. Não? não. Mas eu vou dizer a você que eu, eu vim aqui para falar a verdade, a próxima vítima era Jóri. A próxima vítima era Jorge. Decidido cidadão. Mas quando eu percebi, quando eu percebi tudo, que ele não tinha palavra, que ele não tinha honestidade, que ele não tinha caráter, aí eu expulsei ele daqui. Onde ele conviveu a vida todinha E ele ainda, e realmente ele foi o, o traidor de toda a população bicuda de Rafael Fernandes e principalmente da família Oliveira, que hoje faz parte do nosso grupo. É um sentimento de decepção, então, muito grande? Grande, grande, para muita gente. Para muita gente. E os políticos de Rafael Fernandes, desse palanque que eu estou dizendo, sabem de tudo isso. Sabem de tudo isso decorado. E além do mais, ainda teve outra vítima, coitado. E quando chegou em Rafael Fernando acaba que podia ter um futuro brilhante, promissor, doutor Biel, não sei se você chegou a conhecer. Conheci, conheci, Conheceu, viu, né? Um pouco, mais conheci. Pronto, o menino chegou lá, doutor, fazendo o papel dele, querendo se vir, e ele não tentou dar um rasteirinho, em outro filho com o doutor Biel. E alimentou o cara ao ponto de nos dar uma vitória também. Porque o doutor Biel saiu para a terceira via e gastou. Gastou o, o, o trabalho dele por um ano, gastou a condição financeira dele, gastou os esforços dele e teve que ir embora. E tudo, tudo planejado, mentalizado por esse cidadão. Tudo. A próxima vida mas ele não conseguiu me pegar, não. Porque eu me acordei primeiro de que ele. É isso. E aí, Lucas, a gente vai. Diga, tem alguma coisa? Você já quer ir para a pergunta? Não, né? eu quero conversar. Pra, Não, tá bom? eu Pensei que já ia para pergunta. Não. Sua relação hoje com Sigmar? Ela é bem alinhada? Como é que tá? Sigmar é aquele cidadão e aquele ser humano e aquele homem que eu falei no começo. Tem um, tem um maior bom contato, respeito. Com Sigmar, porque ele é um homem. E quando o homem tem caráter, ele não fica no meio do caminho, não. Então, eu tenho o maior respeito aqui, quero deixar um abraço, meu amigo Sigmar, meu parceiro. Nada que fiz me arrependo e jamais me arrependerá. Tudo que fiz por você foi válido e a gente fez a favor do povo de Afonso Fernando, para uma melhora. Em relação a sua pré-candidatura ser oposição, né? meu amigo Jório a relação que você tem hoje com o pré-candidato a prefeito também, né, o Benilto, como é questão de de respeito, você tem algo pessoal com ele? Existe essa essa disputa pessoal ou realmente é só o pleito eleitoral que que você vai lutar? Não, Lucas, eu não tenho nenhum, nenhum relacionamento com ninguém da da minha família jamais. Nem com o próprio Bruno. Eu rompi politicamente e segui uma linha diante do que eu contei aqui. Mas não, não tenho nada contra o Por sinal, meu cunhado, certo? Onde o pai dele tiver lá em cima, tá vendo minhas palavras aqui. E talvez esteja até aplaudindo, certo? E não tenho nada contra, Lucas. Nada, nada. Eu só quero que o pessoal de Rafael decida, certo? Porque a gente estamos aqui para mudar realmente. Eu com mais experiência, com essa força de vontade de trabalhar, que nunca saí do meio do povo, certo? Com esse coração, para quem me conhece sabe, com esse coração bondoso e deixo bem claro para vocês, todo dia saio para trabalhar para sustentar minha família, manter o meu comércio e servir ao povo de Rafael Fernandes. Maravilha. E aí falar em servir, é, Jório, você é um cara da construção civil, você falou em calçamentos aí. Me diga uma coisa, esse trecho lá que começa na cidade, ali perto da igreja, e vai até os barracos, é realmente essa dificuldade toda de calçar? Ou tem possibilidade de calçar? Junto? Não, tem possibilidade, tranquilo. Estou dizendo para você que eu trabalhei no município ano passado, só a minha construtora construiu 25 mil metros de calçamento. Construiu 5 quilômetros de 5 metros de calçamento, só a minha. A obra que eu ganhei lá foi do Dr. Severiano, certo? Que, por sinal, quero aqui mandar também uma boa noite e um abraço para o Dr. Nery, um grande gestor, viu? Acabou muito competente e aplicado. E eu trabalhei lá. E tem uma coisa: ele faz serviço lá em grota que, se você vê diferente aqui de Rafael, uma planície, Tiago. E tem a verba lá Nery não. Lá neri, quando ele não arruma o recurso com o deputado, ele faz por conta própria, ele faz do bolso dele, ele faz com recurso próprio, ele é pau. Rafa Fernando é uma planície, Rafa Fernando no município é bem pequenininho, homem. A distância maior de Rafa Fernando não, não dá seis quilômetros, é maior da, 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 da sede, certo? Porque quando você vai para Marcelinho, já ali no Trevo. Já passa do espadoado já já é Marcelino, já da penha. Aí você vai para água nova quando vai, quando passa, chega antes de chegar na lanchinha, já é água nova. Você vem aqui para Pau do Sué, você vem aqui por dentro das Maretas, antes de você chegar ali no, no em, em Batista, já é Pau do Você vai pros barracos pescador mais longe que tem, e a fernando praticamente é o Barracos pescador, dá 6, 7 o homem. Pelo amor de Deus, homem. Você, como é que você enxerga sendo calçado ali, Jória? O que, que você acha que pode trazer de benefício para a população ali? Mas vamos até a própria comunidade, eu não falo nem do trecho de Rafael aos barracos. Eu falo na própria comunidade, onde lá habita 300, 300 eleitores, pode-se dizer, que habita 300 pessoas, habita lá umas é, 50 famílias ou mais, certo? Então aquela comunidade merece um respeito. Uma ali tem muita gente que vive e convive dali, ganha sua fera dali. Aquela barragem é uma riqueza para o nosso município, além da riqueza na, na, na contribuição financeira que todo mundo pesca com um peixe, como também o ponto turístico. É, os barcos pescador é lindo. Os barcos pescador só não está bem cuidado, Thiago. Os barcos pescador é lindo. É uma barragem linda de águas maravilhosas que muitas famílias convive e vivem daquele recurso do peixe, da pesca. Como é eu ia perguntar isso? A gente falou de agricultura, que há essa ineficiência no corte de terra e, e como é que é a, a atenção do município da gestão para os pescadores ali? Porque agora a gente passou muito tempo com essa seca, claro, mas agora a barragem encheu e agora tem a perspectiva de ser uma coisa perene com a transposição do Rio São Francisco. Como é a atenção da gestão hoje? Com os pescadores ali, com as famílias que pescar um incentivo, algum programa? Não tem incentivo de nada. De homem. dar um barco, de dar uma rede? Não tem incentivo de nada. De nada, que era para ter. Era para ter esse incentivo. Certo? De, de pleitear canoas, de pleitear linhas, para aquele povo facilitar, não ter que pegar o segurinho que recebe todo ano para poder comprar uma linha, para poder comprar uma canoa. Certo? Então era para ter, lá existe o incentivo do governo federal. E aqui em Pau que é a sede dos pescadores, dão muito mais apoio do que é o próprio nosso município, que era para ter olhos para lá, é para aquela comunidade, para aquele povo, mas nem sequer eles calçaram, Tiago. Não, o barco dos pescadores não tem virtude de nada da gestão. Não tem. A realidade é essa. E sobre calçamento, eu sou construtor. Eu tenho um município aí que eu calcei um mundo, viu? E dava para calçar Rafael Fernando todinho numa gestão. O próprio Nery, em doutor Severiano, se fosse aplicar os calçamentos que Nery aplicou em doutor Severiano, nesses quatro anos de mandato dele, dava para calçar o município de Alfa Fernando todinho, não era só os barcos pescadores, não. Isso é muito forte. Porque você está dizendo que um construtor, é uma pessoa que trabalha, que tem que conhecimento, entende. que entende. São cálculos, quer dizer que em quatro gestão... anos Exato, quer dizer que em quatro anos, uma gestão aplicando o interesse e dando como prioridade isso. Em quatro anos é possível calçar zona rural de Rafael Fernandes. Todinha. E eu acho Só que é precisa ele re... correr atrás de recursos, certo? Umas emendas e o resto ele fazer com o que vem pra, do FPM para servir ao povo. Então, é uma prioridade da estrada também. O FPM dessas cidades, eu acho que inclusive, são tudo acho que, quase parecidos, né? É, é o Recursos. mesmo, mesmo, é o mesmo, um mês, FPM, né? Zero, é, é. é a mesma coisa. É. Doutor Severino, tá encanta é. água nova, é, é, Rafael. É o, é o mesmo recurso que, que entra em Rafael, entre água nova, encanta. E, em campo, e, e tem uma coisa, Tiago. Se, se a gente pegar e puxar a fina, é dinheiro, viu? Que tem vindo. Eu acho que a produção tem aqui alguma tem coisa. A coisa a gente, eu isso. acho que a gente levantou a aqui eu... algumas eu, eu informações eu sobre aí isso. Só para nós ver o irmão dele? Isso aqui são dados, ó. São dados agora de. Deixa eu ver aqui, volta ali, isso. De, de, de janeiro fever... e fevereiro. Em fevereiro. Janeiro e fevereiro, ah. né? Janeiro e fevereiro. Isso aí é só o FPM, né? é, é, é. só isso é o FPM. FPM. É. Nós temos ali no meio de janeiro só de FPM. 1 milhão, é. 130 mil. E agora aumentou muito, em fevereiro. Só em fevereiro já vem, sabe quanto? 1 milhão 537. É e é só muito... para deixar o seguinte: que nós estamos olhando isso aqui, mas não é no portal da transparência do município, não, porque não tem. Estamos olhando isso aqui, eu acho que no Banco do Brasil. No, no, onde é que a gente está olhando isso, Cássio? Olhando no portal da transparência do... Do, governo do governo federal, governo. né? Pois é. Que é do governo... O... Pronto, não tem. No site da Prefeitura de Rafael Fernandes. Quando clica aí no portal da transparência do site da Prefeitura de Rafael. Abra aí, qualquer aba para a gente ver. Pronto. Não Quer dizer, o período... Contato... Não, não. O período é de... O período que tem aí disponível hoje em Rafael Fernandes... É de 2017. Do, de 2017 a 2017, mas é do dia 2 do 1, ou seja, 2 de janeiro de 2017 a 31 de janeiro de 2017. Aqui, Menos de um mês de transparência, e aqui em eu, 2017. E aqui eu faço, e aqui eu também deixo um, um desafio. Se um dia o prefeito vir aqui a seu podcast, vocês façam essa pergunta por mim a ele, e qualquer coisa vocês puxem do tribunal de Contas, qual foi o ano que ele prestou conta que está 100% em dia, na gestão dele, nos oito anos? Quer e dizer ele que vai não... dizer aqui, aí vocês podem até procurar, consultar, no... né? É, pode até consultar no tribunal de Contas para ver como é que tá, se ele se ele realmente Sim. fez a coisa certa, se tá tudo bonitinho. Quer dizer que não, não tem prestação de conta hoje num, num portal da Transparência do município? Deveria ter. Não tem. E nem no Tribunal de Contas do é, Estado não também tem. não há essa prestação. Com também. certeza, com certeza, se ele não está transparecendo no município, ele dirá no Estado. É muito sério. Entendeu? Então, é um absurdo. Então quer dizer, só em fevereiro é absurdo, agora. Ninguém em fevereiro dizer onde é está esse dinheiro, o Ministério Público deixar isso acontecer. 1 milhão 500 só em fevereiro agora, em fevereiro, entrou 1 milhão. E fevereiro é um mês de 28 dias, né? 29. 29. Foi 28. 28 não. esse ano. Ah. Não, foi 29 esse 20 ano. 26, é, 28, é, é, exato. 29. Tem carnaval no meio, tem tudo, Entrou 1 milhão e 500 e tantos mil, né? É. Só de FPM. Tem Só ICMS, é. tem aí, repasse por tem, tem, tem saúde, tem é, social, tem a questão da educação, é, os repasses, né? Quer dizer, é um absurdo. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Era para estar é um, um mês, brinco, né? É um era para estar um, um brinco. Estamos falando de um mês, né? É. estamos falando de 10 meses, é. 12 meses no ano, não. Se, se repetir esse valor aí, de um milhão e pouco, se você é, for botar aí 10 meses aí... É por isso que estão tudo a Dá 15 milhões. É, vamos só a roga. Quer né? dizer, em 10 meses, possivelmente entrou, em 10 meses, entrou possivelmente 15 milhões na conta do município, só de FPM. 15 milhões, de hora, 15 milhões de calçamento é muita coisa, né? Tá ah, doido, é doido, é. vamos dá pra calçar... <laughs> você não tem nem ideia do que dá pra calçar. Você não tem nem ideia. Eu... Eu acho que isso assim, é uma. eu gosto muito de Rafael Fernandes e é um sonho, para mim é um sonho é. ver os barracos. Eu sempre falo com o Tiago, gente... seja no ar, na, na, no rádio, é que todos os dias nós estamos no rádio de 11 meia até as... ou de 9h30 da manhã até as 11 isso. né? E assim, eu sempre toco nessa tecla porque a gente recebe todo dia mensagem do pessoal é. da Zona Rural de Rafael Fernandes pedindo, pedindo. clamando... Por mudança, principalmente nessa zona rural, porque as vias realmente estão um absurdas para se é. andar. E para mim, é um sonho. Eu tenho isso como um sonho. E, e digo mais para você, Jorge. De, de, de... A gente não sabe o dia de amanhã. Se você vier a tenho ser eleito pra... em Rafael é. Fernandes, você se prepare. Se você não calçar. Você vai escarar a crítica também. claro a, a gente absorveu essa, poxa, essa bandeira é nossa, né, Lucas? É, é a, e assim, às quer... as vezes, salvo engano, tem até um, um, um vereador lá nos Barracos, né? É, é. Tem um vereador lá que parece que. Eu parece acho que, filme, assim. Né? O eu tá acho, chateado com ele lá. Eu não sou nada em Rafael Fernandes, nem pretendo, nem tenho essa pretensão, mas eu acho que eu estou cobrando muito mais. É, eu acho que chega áudios lá na casa do, do gestor, enfim, das pessoas que são responsáveis Eu acho que eu tô cobrando muito mais que o próprio vereador. Que é o representante, é o representante daquela, daquela localidade. Daquela localidade. Né? Então, é. É, Cê... é um sonho meu, viu, Jorge? E Cê você, é, se tranquilo. chegar a se assumir já, isso. Já, já, estou né? já estou assumindo, já estou assumindo aqui hoje. É, deixa eu só fazer uma conta rápida aqui para você, Tiago. Vocês batem muito nesse trecho de Rafael ao Barracos Pescador. Você tem uma calculadora aí? Tem. Tem? Bota uma conta para mim aí, Beligerinho. Bota agora. Bata aí, bata aí. 7 mil metros vezes 5 vezes 60. Vamos lá. 7 mil. Vezes 5 vezes 60. Vezes quanto? 5. Vezes 5. Vezes 60. Vezes 60. Dá 2 milhões e 100 mil. Ele calça os três todinho com esse dinheiro aí e ainda sobe o dinheiro dele comprar um carro de 500 mil pra ele. Vixe, Maria. Quer, dizer, Só que, pra você ter quer ideia. dizer, que com 2 milhões e 100 calça. Esse Quem trecho. tá dizendo é Jóri, viu? Eu faço calçamento todo dia. Você fez a conta direitinho? 2 milhões e 100. 7 sete, sete quilômetros vezes 5 vezes 5 vezes, vezes, vezes 60. Foi. Foi? 2 milhões e 100. Pronto, e ainda sobra um carro novo para ele botar na garagem aí, pô, é Vocês muito batem muito nessa tecla. Eu, eu tinha curiosidade de saber. Hoje pois, a gente sabe, então, que é 2 é milhões e 100 mil. 2 milhões de reais. Você então quer dizer que quase um mês de, um mês de FPM é. que entra no município daria para calçar? Não, é, é, é eu se, dizendo, se, se, se ele quer quase isso. Se ele tirasse aí 150 mil reais todo mês. Todo né? mês. Aí no final do ano ele fazia uma obra linda para nós. Para nós que mora em Rafael, para aquela comunidade de Barracos Pescador e para toda a região, porque Barracos Totalmente. Pescador é, é lindo, Barracos, é. Pescador, Barracos Pescador é um tem o melhor peixe da nossa região. É, é onde a gente toma aquela cerveja gelada pegando aquela brisa da barragem, meu irmão. Não tem preço. É verdade. Pois é, o valor é esse aí. E pode botar no caderno aí. Dá vontade de fazer. Jorge... Jório dá, dá vontade de fazer até uma vaquinha, que o valor não é absurdo. É, <laughs> dá vontade de fazer até uma vaquinha na região, para ter eu tenho certeza que todo é. mundo se juntando, dando 100 reais, a gente causa esse e barato, os pescador Os pescadores, Tiago, bem sabem quem é Jório, que por sinal eu fui muito bem votado em toda a zona rural, como eu já falei para vocês. E naquela maior estiagem, eu ia botar a mão na massa, Tiago, era bom que eu ia para luta. Quando, quando o meu sonho dizia. É, nos barracos pescador, que chegou o um período lá da barragem secado não ter água não para nada, certo? Eu dizia, Nicodemus, contrata uma PC aí que eu vou acompanhar e vou botar os tubos para nós fazermos algo para os barracos pescador. Ou, ou, os barracos pescador tudo sabe disso. Eu dentro da lama, tirando lama para fazer algo para eles. A gangorra sabe disso, que eu cavei um posto na gangorra também. Mareta sabe disso, que eu cavei lá nas maretas também. E na minha gestão de vereador... Eu deixei um pleito muito importante, até porque eu nunca gostei nem de divulgar em redes sociais, que eu não gosto. Eu estava conversando com o Lucas, uhum. eu não gosto muito disso. Eu sou meio leigo, é o que eu falei. Se eu soubesse fazer o Vinícius sabe fazer nas redes sociais, eu era bicho, certo? Mas eu era leigo. Mas aí, quando ainda é, na minha gestão de vereador, no meu segundo mandato, é, eu, fiz um, eu, fiz, eu fiz uma virtude no primeiro que foi as estradas, no meu segundo mandato, Thiago. Eu fiz um, um feito grande. É, Elias Fernando, por sinal, no tempo, era diretor do Denox Federal, né? Sorro em Fortaleza. E eu fiz um pedido a ele. A gente, toda a vida eu volto em Elias Fernando. Eu nunca conversei com deputado e nunca quis nem um centavo de deputado. Agora quem está dizendo isso é eu aqui. Nunca quis. Hoje um líder comunitário ia para Natal e dizia: Eu sou líder comunitário lá e quero para um deputado, e eu quero que você me banca, como faça alguma coisa por mim. Eu nunca cobrei nada, nunca. Nunca. E eu cobrei de Elias Fernando quando ele estava. É, no, na, na diretoria do Denox, duas passar molhadas, que hoje é feita, aquela passar molhada do morto tinha uma passar molhada na Malhada Alta, a da Malhada Alta, virtude, dois tio avô meu, que era velhinho, tio Luiz, que hoje é falecido, e tio Jonas, que hoje é falecido também. E Zé Rodrigues, que lá habitava e quando tinha um inverno, não passava. Ainda era do tempo que botava uma corda de uma oito para outra para passar em pendurada, o não passava e o velhinho não passava. Então eu consegui essa passagem molhada. Foi um pedido meu e Nicodemus, com a força política, realmente, né? Elias disse: vou mandar para o município de Nicodemus. Foi um pedido do genro dele, vereador no tempo. E eu fui catar a pedra no mato, Tiago. Eu arrumava e ia fazer. Eu fui catar a pedra no mato, fui encostar a areia e fui determinar a obra. Fazia tudo isso voluntariamente. Fazia porque meu sogro merecia também. Certo? Eu ia, gerenciava a situação e a população. A população necessitava e precisava. Na minha segunda gestão, eu fiz isso. E na terceira, foi aquela seca grande que realmente eu peguei uma PC e fui fazer algo nos barcos pescador Gangu e Marito. Então eu tenho meu serviço prestado em Rafael Fernando. Não é à toa. E sem falar que nunca dormi uma noite completa. Minha esposa sabe disso e é ciente disso. Eu nunca desliguei meu celular. Eu nunca desliguei, meu celular, porque tem gente que quer uma comodidade, quer, né? Não, eu nunca desliguei. Meu celular é ligado na cabeceira da cama, não vou dizer que atenda todas as ligações. Não, era foda. Mas se ele tocar três vezes na noite, eu acordo três vezes na noite e olho. Se for algum desse pessoal aqui que me apoia, que está ao meu lado, eu atendo o telefone e me levanto e saio da minha cama. Várias vezes minha mulher sabe disso. É por isso que eu tenho credibilidade. Não estou no poder, não. Não estou no poder que o poder que diz que é forte, né? não estou no poder não, mas a credibilidade de trabalho e de, luto, e de luto por aquele povo e pelo meu município eu faço com todo prazer. Bacana. Pois é, eu quero confirmar aqui que se caso você chegar a ser eleito, viu, é... Jorge? A primeira cobrança que eu faço é o calçamento dos barracos. É, dá um tempo, né? Por... Dá um tempo, dá um, dá um o... ano, pronto, eu vou lhe dar um ano. Depois você não esquece, ele... é, né? 150 ali por mês economizando, dava para fazer Pronto. durante o um ano. Pronto. Um ano dá para juntar o tá. dinheiro e fazer. Pois em um ano. Final do ano, se o caso acontecer disso, eu lhe cobro. Só juntava 10% do que está entrando nos FPM. É, mexer 10%. Assim, 10 e você faria. Então, assim, o, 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 mas o... Então, então, assim, o compromisso está assumido. Não, o compromisso não está assumido como está aprovado perante vocês e todos os telespectadores e perante a minha comunidade, certo? Eu talvez, Lucas, não preciso de um ano, não. Eu faço antes. Assim, o povo confia em mim, certo? Aqui não estou fazendo propaganda eleitoral, jamais. Uhum. Sou um pré-candidato, mas uhum. chegando lá, deixo bem claro, eu faço antes. Porque Rafael Fernandes merece Aquela comunidade precisa e merece, e toda a região para nós ir agraciar aquela maravilha barragem que é os Barros Pescadores. Defeito. Eu sou suspeito a falar, sinto muito, mas Defeito. eu gosto muito. E jora a gente tem um quadro aqui que é um chamado Uma Dose a mais da verdade. É. Eu então, acredito que eu já respondi foi. Eu acredito que ter... é capaz, né? é capaz, eu é capaz acho de ser muito. eu, aí, eu podia... ultrapassei. aí, talvez. Mas vamos puxar. <laughs> Mas posso puxar? Oh, é o que um... puxa é né? É, vocês puxam puxa o número e passa pra gente que a gente faz a leitura. Tem um, um três. Nove três e oito. Um. Eu Vou puxar nesse um. É começando mesmo. pronto. É começando, É, é começando. Vamos começar, vá. É Pronto. Acho que já perguntou, já foi respondida, mas. Eu só reforço, é... Pronto, Não precisa. Boa, <laughs> Boa noite, amigo. Gostaria de perguntar a Jórios se ele teve uma conversa com o vereador Vinícius. Pronto, eu já esclareci, Isso. deixei bem claro, quero deixar aqui meu abraço a Vinícius. Certo? É um cara jovem, um cara que gosta da política, um cara altamente inteligente. admiro demais ele nas redes sociais que se eu, se eu fosse 10% que Vinícius era nas redes sociais, eu era um ninja. Certo? Mas, meu amigo Vinícius, sei que você tem seu sonho, cara. E não desista dele, que o futuro pertence a Deus e nós com certeza realizamos todos os nossos sonhos quando a gente corre atrás. Vamos para a próxima? Bora lá. Vou deixar esse verde por derradeiro, porque o verde é perigoso. Pode ter uma cobra aí para morrer. Sobre Sim, queria perguntar a Jório sobre a questão da saúde de Rafael Fernandes, o que ele está achando. Pronto, eu já respondi falou, também, né, Tiago? Falou também. Já respondi, deixei bem claro. Eu, até que... eu até que me, posso até ter me exaltado um pouco, porque eu fico indignado. Sim. Entendeu? Porque tinha uma pessoa falando e eu esqueci na hora. A pessoa estava falando sobre. Falou sobre a necessidade de uma farmácia lá na, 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 nos barracos dos pescadores, e a outra veio e complementou. Que nas farmácias do município não tem nem os medicamentos básicos. Ela botou é, até o medicamento é de, pirona. De, de pirona. Foi, ela disse: olha, mas a farmácia do município deixa muito a desejar. Mas aqui eu quero deixar um ressalto também, Tiago. Uhum. Realmente, pronto. Aí o, o, próprio, o, o próprio internauta tá, já está deixando claro, né? A falta. Mas aqui eu quero deixar claro e quero também aqui cobrar. Porque dizem quando a gente cobra, aí o prefeito se atenta e vai fazer. Sim. Mas eu quero deixar aqui uma cobrança na saúde. Prefeito de Rafael Fernandes, é, se sensibilize com a nossa comunidade, com o nosso povo, e bote um médico 24 horas para atender a nossa comunidade. Sabe por quê? Porque comporta, que lá tem uma maternidade... Zé da Penha tem 1,24 horas, Cássio entrou no Riacho, botou 1,24 horas. Então, por que que Rafael Fernandes não tem 1,24 horas? Uma cidade que é, é, é de, de pessoas maravilhosas e necessita. A gente não só adoece pela manhã. A gente adoece à tarde, a gente adoece à noite. Então, é um apelo que eu faço aqui à gestão que aí está. Um metro 24 horas para poder zelar bem do nosso povo. É isso. E aí, pergunta. eu queria. Calma, assim, vamos calma, dar uma um pausinha. Segundo. Eu queria falar. Você falou aí para mim que no passado, numa segunda gestão, você pegou máquinas e foi pra Zona Rural. Primeiro mandato foi pra, foi pra Zona Rural. Como é que tá a situação das máquinas de Rafael? Por que, é que eu tô perguntando? Porque esses dias ligaram pra gente lá na rádio pedindo para que fizesse ali o corredor do Parque de Vaquejada. Será que está horrível? Vários boi trechos. Morto, se alega, boi morto, é né? não, ali é Leonço, né? Além do é, batalhão, é. De batalhão. Não, não. E aí falaram isso. E aí a pessoa disse que, que alegam que não tem máquina, que a máquina está quebrada. Como é que está a situação das máquinas no município? Veja bem, é, Tiago, até porque todos os municípios é, nesse, nesses dez nesses anos para cá é, tiveram tiveram Muita virtude, porque o governo federal mandou muitas máquinas. Então, equipou muitos municípios. Certo? Que, por sinal, existe lá uma Patrol. É, nosso município, no mandato de a gente foi contratado por uma Patrol, que é uma máquina que ela não gasta nada para fazer uma estrada. Ela não gasta meio-dia, meio-dia para fazer a estrada que vocês bem conhecem, de Rafael aos barracos Pescadores. Meio-dia. Aí, uma máquina dessa, ela gasta 20 litros de óleo por hora. Certo? É 20 litros de óleo por hora. Então ela gasta meu dia, 5 horas. Ela vai gastar 100 litros de óleo. Quer dizer que uma gestão não tem 100 litros de óleo para botar a mata? Porque a mata está lá. Não tem 100 litros de óleo para botar? Não estou entendendo. Uma gestão maravilhosa que o prefeito veio aqui e disse que não faltava nada? Não estou entendendo. Mas essa semana, essa semana eu peguei é, um, um. Eu peguei um. É, um eleitor até que tirou uma foto é, da patroa, estava no prego, né tava no prego Sim. mas lá existe uma enxedeira, certo? As máquinas em si estão meio sucateadas. Eram umas máquinas novas, existia uma Cavadeira existia um caçambão... A gente imagens, imagens. Aqui, ó. tem essa, quilombo, é, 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 essa, essa, essa aqui, Essa, essa máquina aí, essa máquina aí ela, faz, ela faz um trecho de 10 quilômetros em 5 horas, certo? Ela, ela é uma máquina muito produtiva... E por sinal vai gastar o que eu estou dizendo para você. aí, 100 litros de óleo, em cinco horas que ela faz o trecho dos barcos pescador. Mas essa marca eu tomei conhecimento que ela tinha quebrado, tinha dado um problema no motor, que isso daí não era para quebrar, era para dar manutenção, porque é uma marca muito útil muito útil. Ela te facilitou muito a, a vida dos, do, dos prefeitos, Tiago. Quando eu disse que fiz as estradas da zona rural, eu passei seis meses. Com uma redescavadeira e duas caçambas. Agora foi seis meses trabalhando. Uma máquina dessa aí faz em 30 dias, rapaz. Faz em 30 dias. Então quer dizer, quando você não é economia, você vai gastar só óleo. Então uma máquina dessa aí não era para quebrar, não. A gente tem, acho que tem mais imagens de outras coisas aí. Não tem. Mostra aí imagem aí de outros equipamentos aí do município que parece que a gente teve acesso a algumas imagens aí dos equipamentos do município. Rapô, ah, tô queimado do sol, hein? é ah, mano. pensou? Só usar um pra. Cadê? O jeito mesmo oh. aí. Ó, coloquei coloquei daí, isso daí é um absurdo. Isso aí é uma Isso aí é uma grade de pressão com o um trator. O um trator acopla nessa grade de pressão e corta as terras dos produtores dos aí, povos. Aí ela. Pronto, ó, Isso é um absurdo, rapaz. Isso é um absurdo. Isso é, uma, é vergonhoso até. Você tá no meio da rua, né? Tá lá em Rafael, numa esquina lá, assim que você chega. A entrada de algo Nova é aqui. Pela, que, é, que, pela rapaz, imagem, eu estou pensando aqui. Mas não tem uma garagem para botar seus carros? Rapaz, eles têm uma garagem lá que usa para colocar os ônibus, certo? Eles colocam os ônibus e alguns carros pequenos. Mas, mas, mas não tem um tempo para botar esses equipamentos. Que é, estão aí. Esses equipamentos, verbolando. É, aqui tem essa aí, esse trator aqui, por sinal, está no pré, porque está faltando uma roda e um agrado numa situação dessa. E lá na lanchinha que é, é, o, é o município da secretária de agricultura tinha outro trator recu para cima lá dois trator. então o sinal aí tá dois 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 quebrado certo? é então é okay. um absurdo isso aí terrível terrível é. É e, aí, e aí, e aí é uma coisa que é porque porque isso aí vai dar para isso é né? dinheiro do público é do povo parado é. sem sem mais um, em torno de um e-mail é deixa eu ver a outra pergunta aí porque aí, vou, aí eu, vou, vou eu, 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 vou, eu vou eu vou dizer a realidade disso aí isso aí é, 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 é não saber gerir o dinheiro do povo dinheiro público e infelizmente enriquecimento lista próprio que existem provas porque, porque é. em tese, o dinheiro que está entrando no município daria para consertar isso. Isso não, não é um absurdo amor, de dinheiro, não. Pelo não. amor de Deus, isso aí é para dar manutenção. Tem dinheiro para isso. Dar manutenção. Ei, você tem que dar manutenção ao seu carro, homem. E um gestor, um gestor é para gerir, gerenciar o município. E um trator desse é um equipamento do município. É a mesma coisa, Tiago. de um carro você, de uma bicicleta que você Sim. tem, de uma moto. Se você não der manutenção, cara, você vai andar de pés. E quem vai se prejudicar? Você? E, infelizmente aí quem vai prejudicar o município e o povo do município. Verdade. Estão dizendo aqui que o mé os médicos psiquiátricos vêm uma vez por mês e tem 30 pessoas para atender só à tarde. A psiquiatria chega à hora e, e chega na hora que quer. A pessoa está botando aqui, reclamando, pedindo talvez um reforço nesse atendimento do psiquiatra. Né? Uma vez por mês e tem 30 pessoas para atender e chega na hora que quer, né? Chega talvez atrasado. Precisa botar os dentistas Pra trabalhar em Rafael Fernandes Ele arranca só um dente E a gente tem que sair de madrugada Pra pegar uma ficha É uma tá falando aqui, né? Uma cidade que é pequena A, é, a, Vanessa, é tá pequena. Perguntando, a Vanessa perguntou aqui Jor, uma coisa pra você Esse dinheiro tá indo pra onde? <laughs> Ela perguntou aqui Rapaz, né? se existisse o portal da transparência Tava um e Mas eu... como não existe, Tem um nesse eu não sei do rumo, Tiago. Mas que o dinheiro vem todo mês, vem. E eu acredito que ele não esteja em caixa. Certo? Sim. Então ele está se vindo para fazer outras manutenções. Outras manutenções que a gente vê ao olho Sim. no município. Certo? Que manutenções que era para estar para pra estar tá onde em prédios, né? Aqui estão dizendo aqui é, o é... seguinte, ó, o calçamento que foi feito até a casa de Cortinho não foi feito até as casinhas. Isso o calçamento isso era até. Tu... Isso daí é um absurdo, isso daí. Isso daí é um absurdo. Eu conheço o trecho lá que, por sinal, essa semana. Essa semana colocaram a casa de bal vermelho lá. Até um morador botou um áudio que não deu nem pra entrar pra dentro de casa. Uma carrada de bal vermelho, e isso aí foi um descaso grande da gestão, porque tinha lá. Não dá, deixa eu dizer aqui para você, lá foi, veio até a casa de Adinarto, para frente da casa de costinho um pouco, até a casa de Adinarto. Lá não dá 200 metros, não dá, até as casinhas, certo? Que é mais humilde, É uma mora mais humilde, mas simples que por sinal, votar em massa no prefeito. Isso aí eu sei porque a gente não teve acesso nem para visitar. Votar em massa no prefeito. Dá 200 metros, Tiago. Uma vergonha. E se você vê o lamelo lá, cara, o esburacamento que existe é de fazer vergonha. Vamos para mais uma pergunta? Agora, vou tirar o email. Tá uh, beleza, o, email. o e-mail. Depois eu vou, vou perguntar é. se você não quer tirar, porque pode estar uma cobra <laughs> desse aí. Trocar o ah. <laughs> é brincadeira. Olá, boa noite. O que mais falta em sua cidade, na sua opinião? Pergunta do nosso. Que mais tá o que, hoje, que mais está faltando hoje em Rafael Fernando? Rapaz, o, o, que, o que mais falta é o, é o prefeito, primeiramente, primeiramente, Lucas, é na questão da saúde, porque a saúde não espera. Então, o médico 24 horas, isso é uma necessidade terrível, certo? Então, o médico 24 horas, certo? É, as condições de medicamento, pau pó porque, meu irmão, quando você vai para o hospital, que você tem a condição de comprar o remédio, beleza. Mérito, elogiado, você vai ficar bom. Agora tem muito pop que não tem a condição de comprar o remédio, cara. Como é que fica bom? Fica ou morre. Então a gente, a gente, não só o gestor de Rafael, mas a gente político, a gente é a gente da política, a gente tem que ver isso, tem que tratar isso com, com mais maestria. Um coração bom, oi, tem um coração, é uma, uma vida, você não pode desperdiçar ela por mais fraca que ela seja. Certo? E o dinheiro vem, meu irmão. Ei, Tiago, se você souber o que eu dou de medicamento pro o povo, você diz, Jora, é mentira, você tá doido, Que eu dou, porque eu sei, eu sei que um medicamento é para é aquele cidadão, para aquela pessoa humilde ficar bom, rapaz. E se você não der, cara, ele vai morrer. É para uma criança de um pop que o pai não tem a condição. Hoje o índice de desemprego é grande. O povo de Rafael Fernando tá vivendo de migalha, meu. De migalha, velho. como é que um, uma casa, uma casa com um casal que sobrevive com uma merreca de 400 reais que o prefeito dá um? Vamos, vamos gerar emprego. Vamos gerar renda, vamos trazer, vamos trazer uma indústria para o nosso município, para poder agregar o nosso povo. Para facilitar de o, da, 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 daquele cidadão fazer a feira com mais facilidade. Para aquele cidadão ter com o que comprar o um remédio, para aquele cidadão ter com o que fazer uma consulta quando precisar, numa necessidade. Então, o que eu bato mais na tecla é isso aí. Em todos os movimentos que eu respondi até agora, na agricultura, e o corte de terra é essencial. Quando passa o corte de terra, o agricultor plantou aquele soro, ele precisa de colher para poder botar num cantinho, para poder passar o ano alimentando o seu animal. Então, quer dizer, nada disso a gente vê. Na educação, o prefeito prometeu uma bolsa aos estudantes, nunca cumpriu. Uma bolsa aos estudantes, porque a educação dos estudantes é o futuro do nosso país. Está ali correndo atrás para ver se se desenvolve, se tem uma vida melhor. Se vai vai se formar para ajudar o pai. Então tem muitos estudantes no nosso município que mora fora, tem que ônibus... necessita. Jora, como você, assim, tem quantos ônibus hoje no município? Eu acho hein? que há é três, Tiago. Três ônibus, é, né? Acho que há é três. Falando na educação, saúde, mais uma coisa que me chama bastante atenção que a única cidade eu acho que tem guarda patrimonial, guarda né, municipal, é, né? Rafael, Fernandes. É. Rafael Fernandes. Mas até é muito me estranha, né? É o carro é diferente, aquele carro foi doado, né? Por... Foi, aquele carro foi doado pela entidade da Polícia Federal, acredito, em Mossoró, certo? E, e a, a guarda, a guarda lá é até atuante, a realidade é essa. A guarda é até atuante, a gente bateu muito na tecla na campanha passada, uhum. por, por, por Sigmar, tecido da, da segurança, Sim. um cara que foi muito correto na área dele, né, Tiago? Você sabe muito, disso, tem não, muita é um história. Exemplo, é um né? Era um exemplo. Então a gente batia muito, porque não tinha, era, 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 era coisa medonha, não tinha. Mas aí, como a gente bateu muito, eles mandaram até um projeto de lei a Câmara, votaram antes da gente mostrar nosso, nosso programa de governo, uhum. certo? Aí que até que foi aprovado, bonitinho, sem problema, foi aprovado. E a guarda realmente atua. Agora eu vou só fazer um pedido aguarda guarda também, que a zona rural também faz parte do município de Rafael. Então não, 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 não vale nada. Então estão lá? Não tem os guardas? Não tem a equipe competente? E à noite os barcos pescador Dá uma volta, entra ali pela gangorra, passa pelo cantinho, cai nas maretas, vai na lanchinha, vai para Rafael. Entra no boi morto, passa pelo batalhão, vai os barcos pescador, volta para Rafael. Em dois, em dois, três você percorre. De uma vez só, o município todo, nesse, nesse dois trechinhos. Entra no espadoado, gangorra, cantim, mareta, lanchinha Rafael. Então, a guarda municipal deu, conversa com o prefeito, que aqui eu estou fazendo também esse pedido, para implementar a guarda na, na nossa zona rural, que necessita e precisa, e aqueles moradores precisam e necessitam também. Sim. Vamos para mais um, vamos para ah, a última pergunta. Era que esquecer é o perigoso? É, então, ficou aí. <laughs> né? é. Mas vamos lá. Já ah, responder tudo, eu acho que você é do DF. Ah, a pergunta eu acho que já tinha Se você foi eleito, ah. o que gostaria de fazer em Rafael Fernandes, que ainda não foi feito? Pronto, eu já tenho até um compromisso aqui, né, Tiago? Tem um compromisso. Tem um compromisso. Mas eu, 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 eu implementaria, eu implementaria realmente a saúde, eu, eu via muita questão dos jovens também, sabe, Luca? porque é o futuro do nosso, do nosso mundo, né? É, eu implementaria as quadras de esporte, nas comunidades, certo? Barcos Pescador precisa de uma quadra de esporte, porque ia servir aquela comunidade de boi morto e batalhão e malhada alta. Aí implementaria, por exemplo, uma quadra lá na Gamborra, que ia servir para lanchinha, para o cantinho, até para as maretas. Certo? Então, quer dizer, duas quadras de esporte, e deixava os jovens tudo satisfeitos da zona rural, e tinha da cidade, já afogava mais um pouco a cidade. Certo? Implementaria o campo de futebol também, que a gente tem um estado, por sinal, um estado até bom, mas precisa Como é que está a situação do estádio? Porque eu me lembro que tem esse estádio, tem, que eu tem. vi eu ando, duas, três vezes passando assim, mas mas tem, nunca vi a atividade funcionando. Tem, campeonato, tem. Essas Infelizmente, coisas. o prefeito bota uma merreca é, na premiação, Tiago. É. Aí não tem a empolgação. Ei, um, todo ano era para fazer um campeonato grande, que isso daí eu faria também, viu, Lucas? Um campeonato grande com premiações que viesse incentivar a todos os times do nosso município, certo? E naquela ocasião, daria chuteira e interna para todos aqueles jogadores. É um incentivo. Ah, incentivo. Mas não tem nada disso, não. Pessoal, daqui. É tá as fardinhas ainda não chegaram aqui nos barracos. As fardinhas é o quê? É, as as farda é, municipal, do do municipal. Municipal. Do do município, do, da é, educação, quer dizer, é, que é da educação. Pessoal o, tá também contando. abriu, né? Abriu. Quer, que né? quer dizer que não foi entregue as fardas ainda. Quer dizer que não foi entregue as fardas ainda. Vou bater num ponto crucial que eu faria, eu faria de imediato. Tomaria. Os meus legais, tomaria os meus legais e fazia. Pensamento meu, mas a gente podia pegar uma opinião pública. Eu fazia um centro administrativo no prédio da creche, que daria bom. Que enfogaria vários prédios lá no município, que você podia implementar casulo, podia implementar uma crechezinha de, de crianças, certo? Um centro administrativo no prédio da creche, porque é um prédio todo estruturado que você comportaria, Tiago, todas secretário. as secretarias e o gabinete do prefeito lá no meio. Para poder você, todo dia, saber o que era que estava passando e o que era que estava acontecendo na gestão. Certo? Então, ficaria bacana, eu faria isso daí, isso daí é um pensamento meu. Sim. Claro que a educação é importante, uma creche bonita, lindo. Mas como não foi... Feito, não foi adequado, então a gente faria um centro administrativo ali que comportaria todas as secretarias, jogaria os outros prédios e ficaria um negócio bem bacana. Feito. E, Jora, a gente tá, vai chegando já ao final do programa, não, quase 11 horas da noite. O pessoal está aqui ainda em peso, viu? Dizer para você que sua audiência é boa, o pessoal está aqui segurando mesmo, aqui, escutando você, como a gente também está, é realmente é uma conversa que realmente. Né? Muito boa, muito produtiva, produtivo, produtivo, proativa, né? Positiva também, sabe? Acho que não só quem é seu apoiador, mas acredito que até quem é. É a oposição, é, oposição. é até a, situação, né, a oposição, a oposição você, mas é. a situação, né? Tenho certeza que está todo mundo assistindo aqui a situação e a oposição. Mas eu não tenho, Tiago, eu não tenho um adversário por parte do eleitor no meu município. Sim. Eu tenho adversários políticos, certo? Sim. Que é os caciques. Os caciques são meus adversários políticos. Mas na parte do eleitor não tem adversário. Eu sirvo a muita gente e eu gosto de servir aqueles que precisam. Então, quando me procura, é porque está precisando. Está deixando a desejar, está faltando, aí me procura. Então, eu não tenho nenhum, nenhum tipo de mágoa e nenhum tipo de rancor desse tipo do meu eleitorado, do nosso povo, do nosso município. Eu gosto do povo do meu município, daqueles, daquelas pessoas que eu convivo. Bacana. Jó, e a gente vai chegando ao final, dizer de antemão, como eu disse para você, fica já o convite que você vai voltar quando tiver oficializado a convenção uhum. como candidato, quero que a gente quer bater um papo com você, a direcionar mais para o que pode ser o futuro e depois o um debate político aqui, realmente, que aí é um outro momento. Mas de antemão eu quero agradecer a você, certo? Por ter vindo, por ter confiado, por ter, né, saído da sua casa e vindo aqui hoje para bater esse papo sincero, franco, verdadeiro como você mostrou desde o começo aqui, tá certo? E aí eu vou me despedir aqui, agradeço a sua presença, vou me despedir do pessoal, depois passo para Lucas e do final. A palavra é sua para você né, fazer suas considerações finais, tá bom? Então, obrigado a você que está até agora assistindo aqui, que está conosco aqui, realmente, a audiência é em peso, tá bom? Acompanhando aqui, certo? E a gente fica para a próxima quinta-feira, como eu disse, eu espero que seja o Benildo, que é pré-candidato em Rafael Fernandes também, para que a gente possa bater um papo, né? E aí ouvi-lo também, conhecer um pouco do Benildo, como a gente conheceu hoje do Joro, muito agradável, inclusive. E aí eu queria agradecer a vocês, Lucas, boa noite a todos, Lucas. Você, é isso, pessoal. Agradecendo mais uma vez a Jório por ele ter aceitado o nosso convite prontamente. É, a gente já estava com esse desejo de conversar. Conversamos com, com o então prefeito, né? Um podcast já passado aqui Todo no programa Bruno, passado, passado, com o Bruno. E hoje foi o dia de entrevistar a Jório, ao qual eu tive a oportunidade de conhecer melhor. Conheci a Jório aqui só por. Aquele ali é Jório, o amigo Jório. É, recentemente vi pessoalmente, não foi, Jorge? Umas convenções partidárias por aqui. E também agradecer a vocês pela audiência. Lembrando de se inscrever no nosso canal, é importante para vocês acompanharem outras entrevistas, não só é de Rafael Fernandes, mas também do Alto Oeste. Hoje interessa muito o Rafael Fernandes, porque vocês fazem parte dessa cidade, uma cidade vizinha a Pau dos Ferros, é irmã. É, Rafael Fernandes é a irmã, a qual tem um apreço muito grande também, não canso de dizer isso. E agradecer pelo compromisso, nossa vez, Jorge, que eu já pedi promessas, eu estou pedindo mais do que esse cano. mas é que eu, eu gosto, mesmo, eu quero isso, quero ver caso né, isso aconteça e também vou perguntar aos futuros também, aos pré-candidatos futuros que também venham aí a ser candidatos. E é sempre bom ter esse compromisso com a verdade, assim como o Jorge falou hoje, a verdade, senti verdade, a gente sentiu isso, respondeu tudo prontamente. Não teve nenhuma pergunta, Jorge, que você não respondeu então o nosso agradecimento e aí é com você. Meu amigo, quem agradece sou eu o espaço, certo? O convite, é, a credibilidade de vocês, que desde quando. Eu fui, eu fui convidado até, Tiago, para, para alguns podcasts, por sinal, até você um dia me convidou e eu não estava pronto ainda. Por quê? Porque eu não tinha muito o que falar. Certo? Eu não tinha muito o que dizer, eu não tinha uma afirmativa, ainda estava se assim, conversando, certo? Uhum. Mas aí, na hora que eu conversei, que a gente se alinhou, que a gente fechou aqui a, é, a, as nossas diretrizes, os nossos pensamentos, que deu certo, então eu vim com todo prazer. É, o prazer foi todo meu, a credibilidade de vocês, certo? O Lucas, meu irmão, obrigado pelas palavras, certo? E o Jório, que vocês conheceram hoje... É esse homem que falou aqui de coração aberto, certo? De sincero, com sinceridade e comprometido. Quero aqui também agradecer a todos os internautas que passaram até agora nos assistindo, certo? Ouvindo as nossas propostas, ouvindo as nossas conversas, ouvindo aquilo que talvez eles não conhecessem. Quero também aqui agradecer a presença desses meninos que já tem aqui algum com sono. Meu amigo assim, de Cazuza, que está ali com sono. Neguinho, lá dos Barcos Pescador Bal. Carlinha, desde minha esposa. É, o nosso amigo Cássio. Eu não se esquecer de ninguém. Sarinha, né? Sarinha, essa menina é um, é um, é um gênio. É, o meu pré-candidato, amigo. E companheiro Luiz, Luiz, que esse cara é um fenômeno, se, se eu fosse contar aí a história desse cara, vocês iam se admirar. Meu amigo Daniel, de todas as horas, que sempre esteve presente comigo. Deixa eu ver tá se esqueci alguém. Ah, ah rapaz, tem dois cabos aqui. Paulo Didier, esse cabo é um fenômeno. Toda noite, às vezes, quando eu venho, um, um, já um pouco meu tarde, eu ligo pra ele, porque ele faz um chá, sabe? Eu digo, para eu dormir a noite toda, o vou ter que tomar o um chá de Paula Aí passa lá, Paulo diz, o tá no fogo agora. Aí a gente vai lá, bate um papozinho e tal. Ele passa muitas coisas para mim, que é muito inteligente na política. meu amigo Melado, esse lutador incansável, certo? Que é, é, é o esposo de Carlinha. Esse cara aí, ele tem um serviço prestado grandioso no nosso município também. E quero aqui também é, resista, não restar a presença, porque não pode vir, do vereador Henrique certo O vereador Henrique, que por sinal ia levando um pessoal até fazer uma cirurgia com bom sucesso, acredito que ele falou, certo? Do amigo Alberto, Alberto de Carrapicho, que venha também ser um pré-candidato a vereador, um cara que tem um serviço prestado, tem uma história também no nosso município. Quero mandar um abraço para a minha amiga Edésia, lá de, de, do sítio Maretas, que também gosta da política, certo? Provavelmente, talvez possa ser uma pré-candidata também, entendeu, meu irmão? E é isso. Então, o espaço eu amei, não só gostei, como amei a credibilidade de vocês. Quando o homem vem com a sinceridade, ele não tem medo de pergunta. E eu estou disponível a qualquer hora e a qualquer momento que vocês precisarem de mim. E aqui quero, para finalizar minhas palavras, quero deixar um abraço a toda a população da minha querida Rafael Fernandes esse amigo de vocês, dependendo de qualquer um resultado seja, vai sempre estar no meio de vocês, porque eu tenho, eu tenho dentro de mim esse legado de sempre servir e ajudar aquele que mais precisa. Então, quando a pessoa precisa, ele procura os políticos. E os políticos podendo ajudar, que ajude, certo? E estamos na mão, futuramente estamos na mão do eleitor. Ninguém se ache que está de melebê, porque aqui é hoje veio uma resposta, certo? Rafael Fernandes tem oposição, Rafael Fernandes tem um pré-candidato a prefeito, Rafael Fernandes tem um pré-candidato a vice-prefeito. E Rafael Fernandes tem dez nomes para se formar uma nominata de pré-candidatos a vereadores. Meu irmão, um abraço e que Deus abençoe vocês nessa jornada de vocês, que eu sei que vocês. É um pessoal que está crescendo muito, porque quem cresce é porque quem tem credibilidade, isso daí eu tenho dentro de mim, certo? Então, vejo vocês crescendo, vejo vocês é, abrangendo, a, além da nossa área, da nossa região, ainda outras áreas. Então, uma boa noite a todos e que Deus nos abençoe. Amém.